Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal do Sistema PET. Para quem não me conhece, eu sou Eduardo Antunes, fundador e diretor do Sistema PET, uma plataforma completa para gestão e divulgação de criadores de cães e gatos. Boa tarde, boa noite, bom dia para quem nos assiste em outro horário, né? Lembrando sempre que a live vai ficar disponível aí no formato também de podcast. Então basta procurar no Spotify, Deezer ou no seu player de música favorito aí por Sistema PET. Lá de hoje vai ter apresentação, mas vamos ver se ficar legal a gente põe no podcast. Não fica só por aqui pelo Facebook e YouTube. Lembrando que você também pode sugerir pauta para a gente aí através do pauta.sistemapet.com. Então basta acessar lá e sugerir uma pauta, um tema e convidados que a gente corre atrás, tá? Então, se a gente chamar alguém aqui que você não queria ou que não chamarmos, não chora. É só ir lá e nos ajudar. Hoje a gente está com uma parceria muito legal aí com o Clube Português do Cão Espanhol Pequinês. Fazendo a primeira live aí 100% europeia, né? Então só eu aqui de intrometido aqui na jogada. Então ajudando aí o pessoal a divulgar uma raça muito querida, muito fofinha. Foi, eu não sei como é que tá lá, mas aqui no Brasil foi muito popular nos anos 80, tá voltando a cativar o pessoal. A gente já vai ver como é que a coisa tá andando na Europa também. E a gente tem, assim, os convidados de hoje são para lá de especiais. São os melhores criadores de Portugal e a gente vai conhecer muito aí a respeito do Pequinês, tá? Os nossos convidados que estão aqui conosco hoje são o Miguel Drummond, criador da raça sobre o afixo Drummondville. Afixo é o canil, tá? Para quem está no Brasil. Eduardo Marques Fernando, sócio fundador do Clube Português do Cão Espanhol Pequinês e criador da raça sobre o afixo Pexe Eden. A Geni Cruz, sócia fundadora também do Clube Português do Cão Espanhol Pequinês e criadora da raça sobre afixo Mai Itai. Carlos Manuel Quelha, sócio fundador do Clube Português do Cão Espanhol Pequinês e criador da raça também sobre o afixo de Rosalos. O Gabriel Veiga, que é a Gabriela Veiga, eita, que é árbitra cinófila, né, o criador há vários anos também aí. O Rui Gonçalves, que é veterinário, também árbitro cinófilo e médico veterinário. Então vamos trazer todo mundo na tela. Olha a galera que está aqui, só fera aqui hoje, aqui, ó. Deixa eu trazer todo mundo. Eu vou passar a palavra agora para todo mundo se apresentar, dar as boas-vindas para o pessoal. Eu vou começar com as damas primeiro. Então vou começar com a Gabriela, depois com a Geni, depois a gente vai mostrando aqui, tá? Então vamos lá, Gabriela. Boa noite, seja bem-vinda. Olá, boa noite, boa tarde para quem está a ver no Brasil. Eu sou Gabriela Veiga, sou, como vocês dizem no Brasil, árbitra, em português, em Portugal, juíza de morfologia canina, e estou com muito prazer também a participar neste live. Boa noite, Geni. Olá, Eduardo. Muito boa noite para si, muito boa noite para todos os presentes, muito boa noite para aqueles que nos estão a assistir. O meu nome é Jenny Cruz, sou eterna apaixonada da raça Pequinês, sou criadora da mesma sob o afixo Maiantai, e cá estamos mais uma vez para falarmos um pouco e para nos divertirmos. E trazermos a quem tiver interesse um pouquinho de conhecimento sobre esta raça tão querida para todos nós. Muito bem. Boa noite, Carlos. Olá, boa noite a todos, boa noite a quem nos está a ouvir também. É um prazer estar a participar neste programa com todos, com vocês todos. Portanto, meu nome é Carlos Quelhas, sou criador da raça pequinês, criador e apaixonado pela raça pequinês já faz muitos anos, mas começar a sério, comecei há cerca de 6, 7 anos. E pronto, e cá estamos para tentar ensinar alguma coisa e aprendermos também, como é lógico. Boa noite, Rui. Olá, boa noite.
Sou Rui Gonçalves, sou médico veterinário e sou também criador, sou boa fixo Viansete, e sou árbitro, como se diz no Brasil, e juiz em Portugal, e estou aqui na qualidade mais de veterinário para partilhar algumas patologias ou problemas que a raça pequinês terá ou tem tendência para apresentar. Boa noite, Eduardo. Olá, boa noite. Boa noite a todos os presentes, aos companheiros aqui do quadro. O meu nome é Eduardo, sou aficionado da raça, sou criador há muitos anos, tenho muitos exemplares, estou aqui para divertir-me convosco também, aprender essencialmente e partilhar alguma da minha experiência. Vamos a isso. Boa noite, Miguel. Boa noite. O meu nome é Miguel Drummond. Sou um criador e um apaixonado pela raça, onde faço desde sempre o possível para acompanhar, divulgar, mas também investigar sobre vários assuntos relacionados a esta raça, que é uma paixão por muitos. O Fix de Drummondville, que eu hoje trabalho com ele, neste caso com o nome de Canil, veio por parte dos meus pais, sendo um dos afixos atualmente mais antigos também em Portugal. E estou cá, disponível para ajudar e apoiar sempre no que for possível. E para já é isso. Muito bem, não esqueci ninguém, né? Acho que não esqueci ninguém, todo mundo se apresentou, não, né? Então, deixa eu aproveitar o aqui, ó, só para vocês, a gente fazer um parênteses. Aqui, quando a gente fala árbitro, porque a gente também fala juiz, mas é que aí os juízes de direito ficam fulo da vida, porque juiz só são eles. Então, a gente tá bom. Então, a gente fala que é árbitro, mas também a gente fala juiz. Eu vou pedir para o Miguel contar um pouquinho dessa história. Tem uma lenda aí envolvendo... Vou começar da história do piquinês, vou começar de trás para frente lá. Como é que história é essa de lenda aí que envolve a raça? Conta um pouquinho, Miguel, para a gente aí a respeito dessa lenda aí. É assim, estamos a falar de uma raça muito antiga, não há propriamente dito um registro muito válido, porque há estudos que dizem que é uma raça com mais de 8 mil anos, há estudos que, enfim, há um pouco de tudo. Relativamente à lenda que está por detrás desta raça, aquilo que vem a ser mais normalmente falado é de uma paixão, precisamente, de um leão por uma macaquinha, que era muito peluda também pela sua espécie, que era uma guinon. E por ser uma paixão proibida pela normal diferença de tamanhos, não tinham muito como fazer essa paixão desenvolver-se. E então, dirigindo-se a um deus do nome Iho, que era um deus budista, que ainda hoje é venerado, foram-lhe perguntar como é que poderiam fazer para tornar esta paixão possível, para se poderem unir. E nesse sentido, aquilo que o deus Iho lhes respondeu foi que ele, na qualidade de leão, teria que deixar de ter tanto tamanho, não é? E que a macaquinha, de alguma forma, também teria de se privar de algumas coisas, porque lá está, isto vai de parte a parte, não é? E desta grande paixão surgiu o resultado do cão pequinês. É a lenda em questão, com um pouco mais de detalhe ou não, mas é o que eu tenho do meu conhecimento neste sentido. Então quer dizer que é a junção de uma macaquinha com um leão, então isso é um piquinês. Exatamente. Pode falar. Posso só acrescentar que, exatamente, nós vemos no piquinês a junção dos dois, a juba do leão à sua frente, a cara da macaca achatada, a negritude, e para além disso, depois a dignidade, o temperamento do leão, e a macaca na sua brincadeira, é um animal muito divertido, muito bem disposto, portanto, e reúne estes dois animais.
portanto, que esta é a lenda, mas no fundo nós conseguimos ver um leão e uma macaca num pequinês. Daí a lenda. Mas assim, ele não fica, o pequinês não fica de galho em galho, né? Isso aí foi uma coisa que teve que abandonar. A macaca cedeu. Muito, a Geni fugiu. A Geni fugiu aqui, eu acho. Daqui a pouquinho ela já está de volta. Então, deixa eu. Já que ela falou, Eduardo, deixa eu pular. Posso só acrescentar aí uma coisa ao que o Eduardo disse? Há inclusivamente uma fase na altura do pequinês, que é por volta dos 4 meses, que se chama Monkey Face, ou seja, ele parece um macaquinho autêntico. É a pior fase que os criadores têm para tirar fotografias. Portanto, ou se tira antes dos 3, 4 meses, ou tiras depois aos 6. Porque durante aqueles, entre o terceiro, quarto e quinto mês, parecem uns macacos autênticos. Só para acrescentar aí uma coisa aí à questão do que o Eduardo estava a falar. A cor influencia nisso, né? Quer dizer, então você olha Mas mesmo no branco fica parecendo um macaquinho? Ah, sim, mesmo no branco fica parecendo um macaquinho branco. Legal. Fica aparecendo em todos os pequenos por volta dessa idade. E é mesmo chamado monkey face, cara de macaco, não é? Que é horrível para os juízes julgarem, de certeza. E deve ser aquela fasezinha que quase dá para ver eles pulando de galho em galho, né? Porque eles devem ter uma energia nessa fase louca também, né? Eles têm alguma energia, uns mais do que outros, como nós, não é? Eu aqui em casa já os tentei pôr a pular, mas ainda não consegui, estou quase. ô Geni, fala um pouquinho mais para a gente assim, do que não é lenda, do que não é fantasia. Da onde é que veio a raça? Como é que ela surgiu? Fala um pouquinho da história oficial, vamos dizer assim, o mais oficial que a gente consegue. Olha, Eduardo, eu tenho sempre um gosto enorme. Cada vez que digo que o pequenês é um cão milenar. Portanto, ele tem muito, muito tempo. Ele é originário da China. Surge com a dinastia Han entre 2006 a.C. e 2020 d.C. As duas datas é o tempo em que se dá a introdução e a ascensão do budismo na China. Não, tens que retirar. E os nobres chineses queriam replicar a experiência de Buda ao domar leões selvagens. Isto porque os leões... Jenny, retira a parte de trás. Eram símbolos de paixão e de força. Desculpa, Carlos, qual parte de trás? Retira a parte de trás, senão não se ouve. Retira a tela. A imagem de trás, porque senão estás aos cortes e não se consegue ouvir. A gente está com um pouquinho... Vamos ver. Acho que agora vai melhorar bastante. Vai. Agora, para castigo, repete tudo de novo, por favor. Pronto, então está bem. Vamos lá contar um bocadinho da história desta raça. É castigo. Portanto, o pequenês é um cão milenar, ele é originário da China, ele surge com a dinastia Han, portanto, entre 2006 a.C. e 2020 d.C. Isto porquê? Porque é nesta altura que se dá a introdução e a ascensão do budismo na China. E os nobres chineses queriam replicar a experiência de Buda ao domar leões selvagens. Os leões eram símbolos de paixão e de força, e o pequenês acabou assim por conquistar o estatuto de animal sagrado sobre a alcunha do leão de Buda. Fulin, o cão leão. O nosso pequenês é, segundo os estudos da ADN, uma das raças mais próximas dos lobos. E é com a dinastia Tang, ainda na China, que esta raça fica mais aristocrática. Ela passa a ser criada única e exclusivamente para ser um animal doméstico, mas não qualquer animal doméstico. Eles passam a criar a raça
para que sejam os animais de estimação oficiais da hoje em dia conhecida como cidade do Ibira. Ou seja, o Quinhas era, por isso, o cão do imperador. Vivia dentro dos muros do Palácio Imperial. E, curiosamente, a tentativa de o retirar de dentro desses muros para fora dos mesmos, aquilo que na altura era chamado de contrabando, era punido com pena de prisão. Portanto, eles não estavam a brincar, portanto, queriam mesmo preservar esta carta. Ora, mas como não há bela censura... como não há bela senso, não, apareceram as guerras do ópio, deu-se a invasão do Palácio Imperial Chinês pelas tropas francesas e inglesas, e é nessa altura que a raça acaba finalmente, para bem de todos nós, por sair da China. Então, quando a cidade proibida foi invadida pelas tropas inglesas, a última imperatriz da China deu ordem para matar todos os pequenos deuses. Era assim que ela chamava os pequineses. O que é que ela pretendia com isto? Ela pretendia que os pequenos deuses não caíssem nas mãos bárbaros. Está falhando um pouquinho. Esta suicida apurada. E é nessa altura. Ô, Genê. Jenny. Quando. Oi, Jenny. Jenny. Oi. Sim. Alô? Alô, tá me ouvindo? Sim. A tua internet tá falhando. Resolveu falhar bastante. É... Eu quase não ouvi os últimos. Segundo os teus aí. Você estava falando da que começou a guerra do ópio e da partir da frente ficou bem difícil de ouvir. Não sei o que tu tá. Se a internet melhorou. Eu não sei se alguém, de repente, não quer continuar, falar um pouquinho depois, porque a tua internet ficou bem ruim, Geni. De repente ela melhora. Ela tá voltando aqui, uma outra conta. Tutu. Agora melhorou. Desculpa. Bom, eu vou tirar aqui. Alô? Pode falar. Voltaste. Agora. Voltaste, pode falar. Em que parte é que eu fiquei? Na guerra, tu estava na guerra. Tu estava na guerra do ópio. Era só para ver se vocês estavam com atenção. Então, portanto, foi o início das guerras do ópio que se deu a invasão do Palácio Imperial Chinês pelas tropas francesas e inglesas. É finalmente nessa altura que, para bem dos nossos pecados, a raça sai finalmente da China. Isto porquê? A cidade proibida é invadida por tropas inglesas. A última imperatriz da China, na altura, dá ordem para matar todos os pequenos deuses, que era assim que ela chamava o pequeno. Pequenos deuses da imperatriz, e o que é que ela pretendia? Portanto, ela pretendia que os pequenos deuses não caíssem nas mãos. Então, a imperatriz suicida-se antes de ser capturada, e é nessa altura que 5 pequeneses que se encontravam junto ao corpo da imperatriz são levados pelo general inglês que comandava as tropas. Esses cães são levados, obviamente, para a Inglaterra. Um casal é oferecido pelo general à Rainha Vitória, que era já uma conhecida criadora de várias raças. Um outro casal de pequeneses é oferecido a condes ingleses, desconhecendo-se, no entanto, o que terá sucedido ao quinto pequenês. Pode falar. Estamos te ouvindo. Posso? Ok. Pode falar. Estamos atentos aqui te ouvindo. O que é que isto significa? Isto significa que quase todos os cães da raça pequinês descendem destes cães que vieram da China e foram levados para a Inglaterra.
Aliás, é justamente por isso que Inglaterra é ou era, as opiniões divergem entre aspas, o país com os melhores cães da raça. Por volta de 1984 surge na Inglaterra a primeira exibição da raça e já havia sido, portanto, criada com muito primor. Por volta de 1904, 1906, surge o primeiro registro oficial da raça, que curiosamente não é feito pela Inglaterra, mas sim pelo American Kennel Club, e daí em diante, consequentemente, como é óbvio, vão surgindo outros clubes de raça e os respectivos estalões, barra, padrões, barra, standard da raça, como vocês lhe queiram chamar. Curiosamente, existe até à presente data e desde a altura das dinastias, muitas das características do pequenês já na altura da China e que ainda hoje fazem parte de praticamente todos os estalões da raça. Mas eu tenho a certeza que o Eduardo Fernandes explicará isso muito bem. Não é, Eduardo? Claro que sim. Mas antes, antes de passar para o Eduardo aqui, deixa eu fazer uma perguntinha aqui. E o nome pequinês vem da onde? Alguém Pequim. Sabe? Pequim, da cidade de Pequim, portanto. Estamos a falar da cidade proibida, que fica exatamente em Pequim. Era o cão de Pequim, do imperador. Ah, olha só. Então, na verdade, vem do nome da cidade. Legal. Precisamente. Ele não era da China toda, era de Pequim, da cidade proibida. Ah, legal. E essa questão, assim, deixa eu já puxar um pouquinho. Essa questão de ter só 5 exemplares da raça não causou problemas? De consanguinidade, sim. É. Seguramente, apesar do que a Génia disse, portanto, muitos cães terão saído fora muros, muitos cães terão sido, portanto, escondidos, criados, até porque temos raças similares muito próximas, que é o caso do tibetano, portanto, que tem na sua gente o pequinês. Seguramente que eles terão saído, seguramente que mesmo depois da invasão da cidade proibida, nós vamos ter pequinoás no mundo inteiro, vamos ter outros pequinoás na China. Destes 5, dos 4 conhecidos, fixam-se as linhagens mais importantes, mas vão buscar sangue, refrescar com todos esses cães que estão, felizmente, pelo mundo inteiro. Porque não haveria nunca a possibilidade de conseguir conter uma única raça dentro daquelas paredes do palácio. Felizmente que não aconteceu para o bem da raça, para o bem do sangue. Então tá bom. Então a palavra volta a estar contigo aí para continuar. Só fechar o parênteses aqui que eu abri. É comigo, a questão... né? Isso. Vou-vos falar exatamente de um poema que é o repto que a Jenny me lançou, da última imperatriz. Temos de ter atenção que o pequinês assumiu o estatuto de animal sagrado, portanto, a sua alcunha era Leão de Buda e vivia isolado na cidade proibida. A ascensão do pequinês, como preferido dos palácios imperiais chineses, ocorreu exatamente no reinado da última imperatriz, a imperatriz a viúva Tsu Hixi. Que ela ascendeu ao poder em 1861. E para obter um prestígio, ela fez-se rodear dos cães-leões e assim era chamado o pequinês. A última imperatriz insistiu para que a semelhança com o leão fosse tão próxima quanto possível. E efetivamente existe um poema que foi escrito pela imperatriz ao pequinês e que ainda hoje ele explica todas as características ou as principais características do cão-leão. E o poema é o seguinte: que seja pequeno o cão-leão, que carregue nos ombros o volumoso manto da dignidade, que leve, agitando sobre o dorso o estandarte da pompa, que a sua face seja negra, que a sua frente seja cheia de pelos longos, que a sua fronte seja reta e baixa, que os seus olhos sejam grandes e brilhantes, que tenha as orelhas como as velas de um junco de guerra, que o seu focinho seja como o do deus macaco hindu, que seja torta à sua frente para que não possa ir longe ou fugir dos recintos imperiais, que o seu corpo tenha a forma de um leão caçador, estreitando sua presa,
tenha tufos de pelos nos pés para que seus passos não possam ser ouvidos e assim ele permaneça. É este o poema que a última imperatriz deixou para nós e que, no fundo, é um legado para a raça e é o estandarte da mesma e as bases de toda a linhagem, portanto, dos pequineses. Muito bem, muito legal. Quer dizer, o padrão inteiro num poema, coisa diferente, claro, né? Muito genuíno e fantástico. Muito bacana aí. Agora, uma coisa que vocês estão falando, assim, que me passou despercebido. Mas tinha leão na China? Tem. Os leões não existem só em África. Nós temos duas populações de leões. Uma que está no continente asiático e a outra que está no continente africano. Todos conhecemos, maioritariamente pelos programas que vemos na televisão, esta grande população da África. Mas também existe leão no continente asiático. E existia, naquele tempo, muito mais do que hoje em dia. Portanto, hoje em dia estão concentrados em áreas muito pequenas. Na Índia encontramos um número ainda significativo de leões, mas em toda a Ásia ele existia. Aliás, os grandes felinos, eles têm a sua origem não na África, mas exatamente na Ásia. Eles passam da Ásia para a África e aí conseguem se reproduzir e fazer grandes extensões de cobertura de território, ao contrário do que aconteceu na Ásia, que foi reduzindo. Ah, muito bem, viu? Aprendendo sobre pequinês e aprendendo sobre leão também, né? Então vamos falar agora, já que a gente já viu o estalão, o padrão ou estándar da raça em poema, vamos agora vê-lo, os principais aspectos aí do padrão, do estalão, do estándar da raça. Gabriela, tá contigo, eu vou botar na tela aqui o que tu mandou para nós. Tá aqui. Foi isso aqui, né? Foi. Deixa estar aqui. Certo. Deixa estar isso botar... aí. Deixa eu primeiro bonitinho. Eu primeiro falar do aspecto geral, para já quero dizer que exatamente esse poema é a descrição do estalão ao padrão de pequinês ainda hoje. A origem do cão, como foi dito, é chinesa, mas o patronagem do estalão é da Grã-Bretanha. Ou seja, quem fez o primeiro estalão e quem, para a FCI, ainda manda na raça, é a Grã-Bretanha. Portanto, nós, juízes da FCI, julgamos por este estalão. O estalão da FCI, que é quase, e preciso ver-lhes, o estalão inglês. E também, digamos, é a bom da verdade, muitíssimo parecido com o estalão do American Kennel Club. São todos muito parecidos. A forma de explicar o cão pode ser ligeiramente diferente, mas, no fundo, os aspectos gerais estão lá todos. Tudo praticamente igual nos três estalões. Ora, como nós dissemos, como nós vimos, o pequinês é um cão pequeno, mas com uma aparência extremamente robusta para o seu tamanho. Tem um aspecto, como já foi dito, leonino. Tem uma cabeça extremamente grande para o tamanho do cão em si. A primeira coisa que nós observamos é pelo e cabeça. Quando um juiz julga, um juiz ou árbitro julga em exposição canina um pequinês, vemos primeiro em cima da mesa, vemos a cabeça do cão, e a cabeça é uma cabeça muito especial. Aqui está vista os planos de frente. Portanto, nós habitualmente pomos a mão sobre a face do cão e temos que apanhar esta linha, que está quase tudo na mesma linha. Como veem, a mão ligeiramente oblíqua e fica quase tudo na mesma linha. A fronte, o nariz e o queixo. Agora, se virmos o cão de frente, para lhe ver a expressão, meta a outra fotografia, Eduardo, se não se importa. Exatamente. É uma cabeça larga,
mais larga que alta. Eu tenho aqui duas cabeças porque tem uma ligeira diferença entre elas. Mas nós costumamos dizer, nós árbitros, costumamos dizer, isto é uma cabeça de envelope. Portanto, é uma cabeça larga, nós pomos a mão, as duas mãos, uma por cima e outra por baixo, justamente para dar estes dois planos como um envelope, como vocês veem aí, como um envelope. O crânio é plano, as orelhas são em forma de coração, curtas, bastante curtas, na parte lateral, quase que na ponta do crânio, e a parte de baixo também é praticamente plana. O focinho é um focinho largo, volumoso, com um narizinho sempre preto, uns olhos redondos, bastante afastados um do outro, muito brilhantes, exatamente como dizia o poema, e tem esta expressão quase que imperiosa. Quando olham para nós, tem que ter essa expressão. Não é um cão que tenha um olhar submisso. Não, é um cão importante, que sabe que é importante. Não estão a ouvir. Estamos todos a ouvir, não estão? Sim, estamos. Sim, sim. Outra coisa, o stop é definido, o nariz e os olhos estão no mesmo plano, aliás, como podem ver aqui, se nós traçássemos uma linha reta, é assim que deve ser visto, e tem uma coisa que é muito típica deles, que é uma ruga não demasiado grande. Estão aqui estas duas cabeças, que estão as duas corretas, mas como vocês podem ver, que na da esquerda a ruga é menos evidente. Na cabeça do lado direito tem uma ruga, parece assim uma salsicha invertida, num D invertido. É mais volumosa, mas, no entanto, ainda está correta. Alguns têm, de facto, uma ruga muito pesada, que tapam parte dos olhos, tapam parte da trufa, isso já é incorreto. Estas duas cabeças são perfeitamente corretas. Pronto, aqui vemos, lá está, um cão com uma ruga pequena e aí está um com uma ruga já um bocado, como podem ver, uma ruga já um bocado volumosa. Em relação ao chanfre, eu disse que era um chanfre largo, tem, peraí, tenho muito depressa, tem que ter um queixo proeminente, bastante proeminente. E a dentição não é em tesoura invertida, é mesmo um prognatismo inferior, claro. Portanto, os dentes, a dentição da maxila inferior sobrepõe, vem mais à frente que a superior. E o queixo deve acompanhar. Muitos deles têm os dentes corretos, mas os queixos um bocado fracos. Agora pode ir para a outra cabeça, a outra a seguir, esta, como veem aí está um, eu acho esta cabeça perfeita, e como veem este queixo, é um queixo forte, estão a ver o ar de importância deste cão olhar para nós, não é um cachorrinho que nos quer agradar, não, é um cão que nós temos que adorar a julgar. As orelhas, como eu disse, a parte da orelha, a parte carnuda da orelha em si, não é muito comprida, não pode ultrapassar o chanfre e a boca, mas depois tem uma pelagem comprida que acompanha justamente a cabeça e que lhe dá um ar ainda mais largo de envelope, como pode ter visto. Depois, portanto, tem uma cabeça muito especial, uma expressão muito especial, como foi dito, mas não se fica por aqui. E não é só um cão de cabeça. Não é. Não é uma raça só de cabeça. Tem também um corpo muito particular. É talvez o cão mais anormal em relação à normalidade de construção da generalidade dos cães. É talvez o mais anormal que há.
Não é por acaso que eu tenho aqui este desenho, esta fotografia em que se vê a frente de um tekel ao lado da frente de um pequinês. E porquê? Uma das características do pequinês é que é um cão baixo, atarracado, extremamente forte para o tamanho, um osso grosso e possante, mas essa força, essa volumetria está quase toda na metade da frente do cão. Tem um peito largo, larguíssimo, uns arcos costais larguíssimos, como vocês veem, o osso das patas é um osso muito forte e tem, como o tekel tem, um peito também forte para o tamanho de cão e para a altura de cão que tem, mas aqui tem uma coisa especial, é que enquanto que os aprumos dianteiros do tekel acompanham na primeira metade os arcos costais, as costelas do cão e o peito, a parte de cima, depois caem a direito. Devem ser paralelos e caem a direito. No pequinês, não. No pequinês, o braço acompanha os arcos costais e depois continua desde, digamos assim, do cotovelo ao punho, continua a acompanhar a parte mais estreita dos arcos costais. Como vocês podem ver neste desenho, mete ligeiramente para dentro, como que entorta os aprumos. E depois, do punho, ou seja, do metacarpo até ao chão, até à mão, digamos assim, aí já sai a direita e entorta ligeiramente para fora. Isto é uma frente típica de um pequinês. E deve ser assim. Enquanto que noutra raça qualquer nós dizemos, olha que cão está todo torto, no pequinês tem que ser assim. Pronto. Mais engraçado ainda é que o resto do corpo... Ah, e há uma coisa que eu me esqueci de dizer. E é um cão com o pescoço curto. Olhando para um pequinês, a sensação que nós temos é que a cabeça lhe sai do corpo, que não tem praticamente pescoço. Aqui estão desenhos de dois pequineses, vemos que um, de facto, tem um pescoço muito curto, o outro tem um pescoço um bocadinho mais comprido, mas estão os dois corretos, um cão é mais comprido que o outro, estão os dois corretos, mas como veem, o tamanho do pescoço, em relação ao resto do corpo, é de facto muito diminuto. E vocês vejam, a altura daquele peito, a altura daqueles arcos costais, que quase que tocam no chão, é uma coisa que um juiz deve, um árbitro deve fazer, é meter a mão entre as patas da frente e deve entrar uma mão aberta, porque aquilo tem aquela largura dentro do peito, e ao mesmo tempo medimos a altura do antepeito até ao chão. Deve ser, de facto, muito curto. A parte de trás do cão. Ah, depois, aqueles arcos costais assimilam e é um cão com cintura, que é uma coisa que só alguns galgos têm. Mas este cão tem mesmo cintura. Faz uma cintura, aquilo aperta e depois então segue a parte de trás. Tem um rim curto e a parte dos posteriores é, de facto, muito fraca, pequena, incipiente em relação à parte da frente. É como se houvesse dois cães num cão só. Não é porque eles têm uma traseira fraca. Não, é porque são construídos assim e têm que ser assim. Para ser um verdadeiro pequinês, tem que ser assim. É isso que lhe dá aquele porte, aquela conformação e, principalmente, como eu vou explicar mais tarde, que lhe dá o movimento próprio do pequinês.
tem uma cauda de inserção alta que cai sobre o dorso, porque ela longa pelagem cai sobre o dorso, geralmente vai para um lado ou para o outro, é muito raro, não fica deitado sobre as costas. As costas, a linha dorsal é nivelada. A traseira, os posteriores, agora acho que pode seguir para o outro. Aqui vemos as frentes. Como vocês veem, a primeira frente é um bocadinho alta, mas está correta. A segunda frente, mete as mãos para dentro, é incorreta. A terceira frente sai a direito. Isto também é incorreto. No pequinês é incorreto. No outro cão qualquer é correto. Nos posteriores, é exatamente o contrário. Portanto, o primeiro, o do lado esquerdo, em que sai a direito, está correto. O pequinês tem um jarrete curto, mas extremamente forte. Saem paralelos. Os posteriores são paralelos, só que são muito juntos. Como a traseira é muito pequena em relação à parte da frente, embora esteja paralelo, estão muito próximos um do outro. E então, tem um movimento muito típico, que é aquilo a que nós chamamos, e que os ingleses aí descrevem muitíssimo bem, os americanos que me desculpem, mas não descrevem tão bem como os ingleses descrevem, tem um movimento que se chama de tesoura. Vocês estão a visualizar as coisas da tesoura, os lados da tesoura, a fazerem assim um sobre o outro, é quase, quase o que faz o movimento traseiro do chinês. Na figura do meio, os jarretes são fracos, e tem, portanto, bate-se, toca-se de codilho, de codilhos, não é de jarretes, toca-se de codilhos, e toca-se de jarretes, perdão, e no terceiro abre, também é incorreto. Portanto, tem que ser paralelos, mas muito juntos. Tem também umas mãos especiais. Espera aí, você passou muito depressa, que isso é o fim. Tem também umas mãos muito especiais, são umas mãos grandes, até para conseguir aguentar o peso, imaginem o peso num cão tão baixo, numa frente tão pesada como é a do pequinês, para conseguir aguentar, e curiosamente, não é uma mãozinha de gato fechadinha, é uma mão grande e larga, com os tais tufos de pelo, que a Imperatriz dizia que era para não se ouvir, não será só, eu acho que esses tufos de pelo servem também como pá, parece uma pá aberta, portanto dá-lhe estabilidade de movimento. Não é por acaso, a natureza é muito sábia, e não é por acaso que as coisas são como são. Agora já pode passar para o outro. Eduardo! Exatamente. Aí, infelizmente, é a única fotografia que eu consegui arranjar de um pequinês visto de cima, é extremamente difícil. E aí o cão está um bocado torto, mas claro que não tem o pelo, portanto vê-se melhor. Nós costumamos dizer que o pequinês visto de cima lembra uma pera. E como vocês veem, é exatamente esse tipo de conformação. Portanto, a largura, o peso está todo da parte da frente, vejam como faz uma cintura e depois acompanha numa parte fininha, que será na pera, a parte de onde sai o caule, digamos assim. Ora, deixem-me lá ver o que é que eu posso dizer mais. É um cão. Em relação ao pelo. Ah não, primeiro em relação ao movimento, por causa do formato de pera. Peço desculpa. O movimento pequinês é um movimento muito especial, justamente porque ele é um cão construído de uma forma muito especial. Então, como é muito largo e arredondado, digamos assim, de frente, pois com as mãos ligeiramente para fora, e muito estreito, e com o tal movimento de tesoura atrás,
faz aquilo que se chama um movimento de rolling. Assim, ligeiramente assim. E claro que não é um cão que anda depressa, nem pode andar depressa, até porque não era digno. E o que é engraçado é que nós vemos, muitas vezes mal, quase todas as raças que correm, correm, até raças que não deviam correr, correm com uma velocidade incrível no ringue e nós estamos ali a ver e depois entram pequenês. Com aquele ar dele. E nós esperamos, ficamos todos a olhar. Ficamos todos atentos. Com aquele ar dele de cheguei, vão ter que aguentar o meu movimento e a minha velocidade, porque é assim que eu ando. E é assim que eu sou. E é esse movimento de rolling, mas com um ar quase que majestático, que o pequenês transmite, que nós sabemos automaticamente que não é por ele ser mal feito, é porque ele é assim. E nós temos que respeitar a forma como ele é construído e a velocidade a que ele anda. E fica uma exposição inteira, depois de ver 300 cães andar a correr à volta do ringue, parada em silêncio, a ver o senhor pequenês, majestade, com aquele ar. Importante, a deambular na sua velocidade muito própria até ao fim. Isto é absolutamente fantástico. É, de facto, uma raça muito especial. É uma raça de imperador, sem dúvida. Ele próprio é um imperador dos cães, sem dúvida nenhuma. Tem qualquer coisa de muito especial, muito majestade. O próprio pelo ajuda. Tem um pelo de textura, o pelo exterior, ou seja, o pelo mesmo, tem uma textura ligeiramente áspera, um bocado hirsuta. Novamente voltamos ao leonino, tem uma juba como um leão, na zona, tem as orelhas muito compridas, exato, eu acho isso uma coisa linda. Como vê, tem uma juba como se fosse quase que um manto, à volta, na zona do pescoço, da cabeça, e depois tem um subpelo bastante denso e macio, o que faz levantar aquele pelo de textura mais grossa. Depois, a própria cauda sobre o dorso a cair com aquele penacho de pelos é, de facto, uma coisa muito bonita de ver. O Estalão diz que o cão não pode ter pelo a mais. Não é que não possa ter pelo a mais, mas temos que perceber, olhando para o cão, o pelo não pode esconder, digamos assim, o cão. Mas eu acho que é impossível esconder um pequenino. Eu acho que é quase impossível. Ele é tão importante que acho que é quase impossível. Em relação às cores, todas as cores e todos os padrões de cores são admitidos, exceto o fígado e o albino. Portanto, pode ser todo branco, mas tem que ser. Uma coisa que eu me esqueci de dizer e que posso dizer agora, porque estou a falar nas cores. O pequinês tem que ter muito bons pigmentos de nariz, de lábios, à volta dos olhos. Pode ter máscara ou não ter máscara. Nós estamos habituados, a maioria dos cães que nós vemos, é cães com máscara. Mas podem não ter. Não é, de facto, obrigatório ter máscara. Agora que tem que ter bons pigmentos, tem. Em relação ao tamanho, como eu disse, é um cão pequeno. Pesado. Todo o árbitro tem que pegar no pequenês ao cão. E ficamos admirados com o peso de um cão tão pequeno, porque muito daquilo é pelo, ficamos admirados com o peso que tem. Mas o que é uma coisa curiosa é que se nós abrimos a nossa mão debaixo do peito do cão, não precisamos de o agarrar, abrimos a mão, ele deita-se sobre o peito, sobre a nossa mão. Vemos aí, ele para já fica perfeitamente balanceado porque
é aí que está o ponto fulcral do peso dele. É na zona justamente do peito. E vemos como o peso e o volume, a volumetria do cão está toda de facto para a parte da frente. Outra curiosidade, é muitíssimo raro. É um cão em que se vê o dimorfismo sexual. Muitas vezes basta observar a expressão, a cabeça, a expressão, vemos que um macho é um macho e uma fêmea é uma fêmea, mas é das poucas raças em que os machos são mais pequenos e mais leves que as fêmeas. Não é sempre, mas uma fêmea pode ser mais pesada que o macho. O macho, habitualmente, quase todos os talões dizem que devem chegar aos 5 kg. As fêmeas, 5,5 kg. Parece pouco, mas faz diferença. E pronto, em relação ao estalão, acho que está mais ou menos, pelo menos o grosso, está mais ou menos tudo dito. É, até porque se a gente for falar tudo, é uma live inteira só para falar do estalão, né, Gabriela? Porque... Gabriela, posso só falar de uma coisa? Não sei, se calhar não estava com atenção, mas referiu-se em relação aos olhos? Referi. Não, por acaso, tem razão, eu não referi tudo. Disse que os olhos eram olhos grandes, redondos e afastados. E com uma luminosidade muito especial. Eu tenho uma dúvida, assim, num quesito que eu já estive olhando aqui no roteiro, a gente não vai falar, não vi sobre isso, mas assim, cores. Sempre quando a gente fala em cores, é uma polêmica. Né? Então todas as cores são aceitas, mas, com exceção de duas, né? O chocolate e o albino, que o albino acho que não tem nenhuma raça que aceita, porque é uma doença. Atenção, mas... não é chocolate, é o fígado. E há uma diferença, porque um fígado é um recessivo, e isso quer dizer que não tem os pigmentos feitos. E o Merle? Tem? Que boa pergunta. Que eu saiba, não existe. O Merle é quase sempre, isso será o meu colega veterinário que poderá falar muito melhor sobre isso, mas o Merle é uma cor que em muitas raças, em muitíssimas raças, não é aceito. É aceito só em muitas. É que eu não sei verdade, como é que está na, eu não sei como é que está na Europa, mas aqui Merle está parecendo raça até de gato é capaz de ter Merle, sabe? Até rato é capaz de ter Merle. Porque está todo mundo merlizando tudo que é raça, sabe? De repente aparece um Merle. Os bulldogs Merle, são os chihuahuas Merle, todas as raças que não podem ser Merle, está na moda ser Merle. Até um dia, mas isto é porque o ser humano é assim, que gosta de coisas esquisitas. Ora, eu qualquer dia apareço numa exposição canina com um podengo verde com bolinhas vermelhas. E depois quero que me digam se querem que eu continue a criar um podengo verde com bolinhas vermelhas. E vai, pode ter a certeza que há pessoas que vão achar lindo. Ou cor-de-rosa com bolinhas vermelhas. E muitas vezes se estraga uma raça, e isso é uma das coisas pelas quais eu também queria falar, é a importância de um cão, dos cães serem julgados na exposição canina. A importância é só esta. Nós, para sermos árbitros, temos que estudar a conformação do cão, as características da raça, muitas vezes a história da raça, e temos que saber porque é que ele é como é. Atrás dele estão centenas, muitas vezes, neste caso, de anos de criação, de paixão, e vai um tonto, de repente, que era uma coisa diferente, só porque é diferente, diz, é raro, portanto é mais valioso, e começa a fabricar uma coisa que, no fundo, é a antítese do que a raça deve ser. Nós juízes, nós árbitros,
temos um papel extremamente importante. O que nós colocamos a ganhar muitas vezes vai ser usado por pessoas que não conhecem muito bem a fundo o padrão da casa. E nós temos que ter muito cuidado naquilo que pomos, que mandamos para os grupos, que mandamos para as finais e que pomos a ganhar a raça. Porque através do nosso trabalho virá o futuro. E isso sim é talvez o papel fundamental de um árbitro. O mais importante não é jogar um best in show, é jogar a raça. É fazer a diferença entre o que está correto dentro de um estalão ou dentro de um padrão e o que está incorreto. Não é porque os cães valham menos, é porque não se coaduna tão bem com o estalão. Pode ser o melhor cão de companhia do mundo, mas se não estiver dentro do estalão, não deve ganhar, porque o cão que ganhar é o que vai ser mais usado em criação. Habitualmente é assim. E se nós queremos defender uma raça, temos que ter muito cuidado com isso. É, uma coisa que eu falo, pessoal, assim, ah, às vezes uma vez alguém me falou assim, de um árbitro, um juiz que estava julgando a final da Westminster, da Craft, ou de um Mundial, assim, pai, eu não queria estar no lugar dele. Eu disse, não, esse é o melhor lugar que está. Porque o cara só tem ali o filé mignon, qualquer um que ele escolher está bem escolhido. Eu não queria ser o cara que vai julgar a raça num lugar desse. Porque vai lá, tem 150, 300, sei lá, um monte de cães, que tu escolheu um só. E tudo, né? Esse sim está sofrendo. Sem dúvida, o mais importante é julgar a raça. Sem dúvida nenhuma. Mas então vamos pegar esse gancho que você puxou ali para o Rui, ou Gabriela. Eu vou passar agora então aqui para o nosso juiz veterinário. E a saúde, né? A gente já pinçou o Merle ali, que eu, pelo que eu percebi, não tem de forma natural na raça, né? Mas em termos de saúde, porque quando a gente fala de saúde, Rui, sempre quando a gente toca no assunto de saúde, o que, que a raça é propensa? Eu acho que tirando o Doberman e o problema cardíaco que ele tem, né, que é um negócio bem sério, é uma tendência, né? Não é uma coisa assim, meu cachorro é um piquinês, vai ter esse problema, né? Mas quais são os principais cuidados em termos de saúde aí que o piquinês tem que ter um pouco mais de atenção? Olha. Começando pelo Merle, que não existe na raça e que eu espero que não exista, como a minha colega Gabriela disse, nas cores, o Merle tem um problema da homozigotia, ou seja, se cruzarmos Merle com Merle, quando temos cães que recebem o gene Merle do lado do pai e do lado da mãe, o Merle vai se potenciar e muitas vezes traz associado várias patologias. Portanto, é uma cor que em algumas raças existe, mas que deve ser sempre cruzada com a linha não Merle para termos Merles que são heterozigóticos. Não sei se me fiz entender, mas há alguma possibilidade de aparecimento de doenças associadas ao gene Merle. Bom, mas vamos voltar ao nosso pequinês, que esse problema genético ele, por enquanto, não tem. O pequinês, eu trazia um pequeno apontamento em termos de PowerPoint, que também falava um pouco do estalão, mas uma coisa muito ligeira, porque a minha colega Gabriela, deixem-me que lhes diga, foi brilhante nesta intervenção. Então, as principais patologias que podemos encontrar e, como a Gabriela disse também, da parte morfológica,
é essencialmente aquilo que vai aparecer no nosso pequinês quando as coisas são muito exageradas. Ou seja, os olhos muito grandes, ou seja, a condrodistrofia, o problema das articulações porque foram tão encurtadas, poderá aparecer. Eduardo, para eu não sei se é só fazer compartilhar, se já está. Não, tem que compartilhar aí. Aqui, slides, é, não é? Compartilhar. Pode ser compartilhar a tela. A tela. Isso. Ok. Aí seleciona a tela e clica compartilhar. E onde é que está a tela? Compartilhar a tela. Aí vai aparecer uma telinha ali, pequenininha, é só clicar nela. E clica com o botãozinho compartilhar, acendeu em azul. É só clicar nele de novo. Ok, e agora já tem a tela aberta, não pode ser. Só um pouquinho que não chegou ainda aqui para mim. Então, compartilhar, compartilhar a tela. Uhum. Clica na. Aí vai ter ali, tela cheia, deve ter tela 1, clica nela, aí o botão abaixo acende. Clica compartilhar. Só aqui um minuto deixa... aí, pessoal. Isso. Aqui no meu. Não? Ainda não. Então vamos lá, botão ali embaixo, compartilhar. Compartilhar a tela. Partilha. Saúde. Compartilhar a tela. Bom, partilhar, áudio do sistema, partilhar. Aí vai assim, escolha o que compartilhar, né? Agora tá vindo. Agora tá vindo. Isso, agora pode abrir o PowerPoint. Abre o PowerPoint aí. Está. Estamos vendo o teu PowerPoint, pode apresentar. Estamos okay. Vendo o teu PowerPoint. Vamos lá. Agora deu. Deu certo. Parece que sim. Bom, eu fiz esta pequena apresentação, uma coisa que vai ser muito rápida, e chamei seleção e saúde, porque os criadores fazem a seleção da raça de acordo com o estalão que está em vigor. E os estalões tanto descrevem o pequinês como o Chihuahua, como o dog alemão. Este conjunto de características que já foram expostas tem algumas nuances que eu gostava de focar pelos excessos que esta raça apresentou e ainda apresenta, mas que em termos de criação moderna, de acordo com os padrões atuais da FCI e do American Kennel Club, tem tendência a melhorar a parte de saúde. E se não vejamos, eu consegui encontrar um estalão de 1957 em que está escrito cabeça e crânio, vejam bem, maciça, crânio largo, nariz muito curto e largo, amplo, narinas abertas e pretas. Aqui está bem, porque as narinas efetivamente devem ser abertas. Chanfro largo, bem enrugado, com firme mandíbula. E eu aqui ponho a tónica nas cabeças maciças e no bem enrugado. Portanto, neste estalão exigia-se praticamente o exagero, o que levou ao pequinês muito bonito, efetivamente, mas muito tipado, muito exagerado e que predispôs a algumas situações. Olhos grandes, reparem, está sempre escrito olhos grandes, limpos e brilhantes, proeminentes. Esta palavra tenho a certeza que já foi retirada no estalão atual. Porque proeminentes, embora aqui ainda tivesse o cuidado de dizer não saltantes, a proeminência do globo ocular dá sempre alguns problemas.
E então vejamos, no estalão de 2009, já uns aninhos depois, temos, na aparência geral, já diz que qualquer sinal de dificuldade respiratória por qualquer razão ou incapacidade de se mover normalmente são inaceitáveis e devem ser fortemente penalizados. Daqui a razão também que a minha colega anterior tem em dizer que devemos ter muito cuidado com o que mandamos para as finais, com o que fazemos campeões. As coisas não devem ser fáceis, de ânimo leve, sobretudo com cães que evidenciem sinais de patologia de saúde pouco própria para que o animal seja um animal saudável. O nariz, as narinas estreitas ou rugas excessivas sobre o nariz são inaceitáveis. Perdão. Começo eu a secar. Portanto, e devem ser severamente penalizados. O chanfro deve ser evidente, mas deve ser relativamente curto e largo. A mandíbula inferior, forte. Os olhos são limpos, redondos, escuros, brilhantes e agora está aqui já escrito, não muito grandes e livres de problemas oculares óbvios. Não aperte esse botão. É. Oh, Eduardo, eu estou agora aqui um pouco aflito com a minha garganta. Vamos ver se consigo. Bom, então, amenizando agora as coisas, vamos vendo aqui na parte do pequinês que a privação do oxigênio pode acontecer e que há uma designação de síndrome das vias aéreas em braquicéfalos. Também, o globo ocular exageradamente grande pode predispor à situação da proptose, ou seja, ao prolapso do globo ocular. Perdão. Portanto, os problemas oftálmicos que trago aqui, começando pelo seu prolapso do globo ocular, ele é devido a que toda aquela cabeça tão braquicéfala que foi descrita, em que o encurtamento do maxilar é muito grande e os olhos são bastante grandes e pode facilitar, portanto, a proptose desse mesmo globo. Pequenos traumas podem ocasionar esta situação. Eu tenho um caso de um colega que ao ver um pequinês em cima da marquesa, ele mexeu-se um pouco e ele agarrou-lhe no pescoço e foi o suficiente para lhe saltar o globo ocular. Isto são situações que não se devem passar em cães bem construídos. Mas não há dúvida que os cães e os gatos braquicéfalos estão mais predispostos para esta situação. E esta situação é uma emergência oftálmica em toda a sua realidade. O globo ocular, ao sair, tem logo que ser devidamente tratado, porque recolocado na órbita, se for possível, com a reposição dos músculos, dado que a situação vai fazer estiramento dos vasos e, portanto, muitos deles vão acabar em cegueira se não forem logo repostos por veterinários oftalmologistas, portanto, dedicados à situação.
Passamos agora a uma situação também bastante corrente na raça, que é a úlcera da córnea, que todos os criadores já devem ter tido algum contacto com esta situação. O globo ocular, portanto, terá que ser grande, mas não demasiado proeminente, porque ao estar muito exposto, pode também, por pequenos traumas, coçar a cabeça num tapete, coçar com as patas, tudo isso pode predispor a uma úlcera, bem como outra situação que também vamos descrever, que é o olho seco, portanto, queratoconjuntivite seca, vai predispor ao aparecimento destas úlceras. A úlcera é uma solução de descontinuidade que também deve ser tratada, devidamente acompanhada, para que ela vá encerrar. O diagnóstico da úlcera da córnea é relativamente fácil, com um corante de fluoroxeína, que penso que na maior parte das clínicas veterinárias existe, e que vai, portanto, agarrar na própria zona da úlcera e marcá-la, e, portanto, fazer o acompanhamento melhor da parte do veterinário para resolver a situação. O cílio ectópico e a distiquíase são situações também em que os próprios pelos se desenvolvem, mesmo a distiquíase, que são pelos normais, mas que existem, por exemplo, naquela prega que nunca deve ser demasiado exagerada, estes pelos vão andar a roçar constantemente na córnea, e toda a gente pode imaginar o que é estar sempre com pestanas dentro dos olhos. Esta situação também vai predispor depois ao próprio aparecimento de úlceras de córnea. O cílio ectópico é um pelo, digamos assim, que nasce dentro da própria conjuntiva palpebral e vai, portanto, no sentido de dentro, lesando a córnea e dando, portanto, muita dor, muito desconforto, e que também terá que ser avaliado por um profissional especialista. O olho seco é uma afecção em que a qualidade da lágrima e a quantidade em si começa a alterar-se. Qualitativamente, a parte lipídica da lágrima pode se alterar, diminuindo, e a parte aquosa da própria lágrima também se diminui, e a conjuntiva e a córnea vão dessecando, e como pronto, toda a gente sabe que a córnea em si, a nutrição é feita pela parte lacrimal e por transferência das células, e não pode haver vasos sanguíneos, porque se houvesse vasos sanguíneos na nossa lente chamada córnea, nós víamos com riscos dos próprios vasos sanguíneos. Portanto, ao secar o olho, a parte superior da córnea morre e vai provocar muita alteração. Em relação a pequineses mais velhos, também são predispostos, mas não vi grande percentagem, ou muito maior percentagem do que em outras raças, de cataratas. Portanto, a catarata pode acontecer, é uma opacificação do cristalino, em que vai progressivamente aparecendo e, invariavelmente, com a idade, se não for operado também por especialistas, levará à cegueira.
Passando então à síndrome respiratória, deixando os lindos olhos dos pequineses, que como se pode ver, poderão ter alguma predisposição a algumas destas situações. A síndrome respiratória dos braquicéfalos deve-se, sobretudo, e isto na opinião de muitos veterinários, ao seu encurtamento exagerado do maxilar superior. Portanto, este encurtamento ósseo não é acompanhado do encurtamento das estruturas moles, ou seja, o palato mole acaba por ter um comprimento um pouco maior, a própria língua de alguns cães, que se pode às vezes ver, faz uma certa protrusão na boca, e isso na raça também será penalizado na sua avaliação, porque isso traz problemas de saúde. Mas o palato, juntamente com as amígdalas, tudo isso, pode cair sobre a traqueia e vai, portanto, fazer com que apareçam uns sons que a maior parte das vezes são considerados normais, que é o ressonar, e todos os proprietários de pequineses acham graça que eles ressonem, que tenham estes barulhos, estes tertores que denotam por vezes, se for em pequena quantidade, não é problemático, mas por vezes podem denotar uma certa asfixia, uma certa hipóxia no animal. As narinas também têm que ter em conta a abertura das cartilagens das narinas, porque se forem muito fechadas, predispõem a esta própria síndrome respiratória. As narinas, diz isso também no estalão, têm que ser largas e bem abertas para, pelo menos, deixarem entrar o ar. Esta síndrome tem alguma implicação até no aparecimento de hipertermia neste tipo de animais, não só do pequinês, mas de todos os braquicéfalos. Porquê? Porque o cão não sua, não tem pelo corpo glândulas sudoríparas que lhe permitam fazer a regulação térmica. Ele faz essencialmente a sua regulação térmica fazendo uma hiperpneia, ou seja, fazendo entrar e sair o ar rapidamente para diminuir a sensação térmica de calor. Se houver estas situações de sobreposição do palato, narinas estreitas e até o desencadeamento de uma estenose da própria traqueia, este animal vive em risco contínuo de fazer hipertermias e golpes, portanto, de calor, em que terá que ser tratado devidamente com soluções endovenosas e arrefecido o corpo e devidamente controlado. E passando, portanto, à última situação de doenças da locomoção. Estas doenças, portanto, ficaram mais ou menos em aberto, até pela própria descrição do estalão. E porquê? Porque estes membros tortos
que já foram falados, trazem forças de lateralização nas articulações e, portanto, a situação em que poderá fazer o deslocamento de algumas estruturas articulares. Luxação medial da patela. A patela, portanto, é a rótula, agora designada mais propriamente por patela, e ela desloca-se normalmente medial nas raças pequenas, porque estas raças têm mais tendência à curvatura do fémur mais para fora e depois da tíbia mais para dentro. Então, a força na própria patela, que é o osso que faz a junção, que faz a dobradiça do membro funcionar, está sempre em tensão e por vezes salta para salta do fémur para dentro, e o cão claudica do posterior, o cão evita pôr o membro no chão, por vezes estica o membro na tentativa de que a patela volte a entrar no canal da articulação para se aliviar a dor. São situações que, se forem muito ligeiras, são designadas por subluxação e, por vezes, com algum com um anti-inflamatório, às vezes durante tempo diminuto, e alguma proteção da cartilagem, se resolvem. Noutras situações, são situações ortopédicas. Penso que raras, porque não sou ortopedista, há alguma patologia, há alguma percentagem, mas as que têm que ser mesmo intervencionadas são, felizmente, raras. A hérnia discal, na raça também, aparece com alguma predisposição. E o que é uma hérnia discal? Portanto, é uma situação em que o disco está tão comprimido entre as duas vértebras que deixa de ter a sua função e faz um prolapso da sua matéria para dentro do canal medular e vai comprimir a própria espinal medula. Ao comprimir, dá dores muito, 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 muito agudas, vai fazendo a alteração do movimento até que pode chegar à própria paralisia total. As hérnias podem acontecer tanto a nível cervical, como torácico, como lombar, como lombossagradas, podem aparecer em toda a região da coluna vertebral. E por último, a displasia do cotovelo é própria da raça, é própria, entre aspas. Era conveniente que os criadores pudessem controlar mais isto, mas, repito, teríamos que ter talvez membros anteriores um pouco mais direitos. É uma situação a pensar, mas era bom que os nossos pequineses se pudessem movimentar em ringue de forma majestosa, mas sem dores. Portanto, isto é uma situação a continuar para nós veterinários colaborarmos, para os criadores reverem também e os juízes avaliarem de não haver exageros que comprometam a saúde dos animais. Eu penso que estas estratégias internacionais de reprodução já estão em cima da mesa, já estão, porque as nossas raças têm que ser seguidas e são seguidas, mais do que muitos dos cães que, sendo vira-latas, podem ocultar muito mais doenças.
E algumas destas normas estão escritas desta maneira, que os criadores devem manter o padrão da raça como diretriz e as características específicas da mesma, sem qualquer exageros, para evitar precisamente a doença. Somente cães funcionais e clinicamente saudáveis devem ser utilizados na reprodução e utilizar cães que não sofram de qualquer doença grave ou deficiência funcional. Se forem utilizados parentes de um cão que sofre de doença hereditária, não deverão ser usados com animais de linhas que são que podem aparecer com o mesmo problema, ou seja, só devem ser usados com animais de linhas isentas desse problema. Mas isto será uma questão sempre complicada de avaliar. Apenas cães com bom temperamento, típico da raça, deverão ser empregues na reprodução. Isto é óbvio e isto é a avaliação dos nossos exemplares. Um muito obrigado por terem assistido aqui à minha intervenção. Sei que pode parecer um pouco Oi? Pode falar. Ah, estamos ouvindo. E agora posso fechar isto, não é verdade? Pode, pode voltar para a tela. Ah, e agora onde é que estás tu, Telma? Se perdeu da gente agora. Claro. O Rui está perdido. É que a gente estava aqui, todo mundo encantado aqui, te ouvindo falar, então estava todo mundo aqui só... Vão-me atacar, mas não, eu sei que não, porque penso que são criadores responsáveis. Não, com certeza. Ô Rui, uma coisinha assim, ó, em termos de testes genéticos, tem alguma coisa na raça que o pessoal... costuma fazer Eduardo. Mais, até se os outros quiserem falar também, fica à vontade, tá, pessoal? Grande pergunta mesmo. Eu pesquisei nos sites, principalmente do Laboclin, e não vi testes genéticos direcionados estritamente ao pequinês. Ou seja, a morfologia do pequinês é assim, mas hereditariamente ele não transporta muita patologia genética que possa ser determinada por esses testes, contrariamente a uma panóplia maior de outras raças que efetivamente existem. Para mim foi uma surpresa, porque como não me dedico muito ou especificamente ao pequinês, saber que não há testes, ou não, pelo menos nos dois laboratórios que pesquisei, não há testes genéticos em ativo, específicos para a raça. No entanto, a todos os criadores eu recomendo que façam observação com certificado oftalmológico, com normas SVO ou ACVO, portanto, quer seja na América, quer seja no continente europeu, por oftalmologistas credenciados para tal, para verem precisamente das situações em que há cílios ectópicos, em que há lesões da úlcera, da córnea, que são situações que não são todas, que algumas são hereditárias, que têm, mas outras não, que são praticamente só traumáticas. Ah, muito bem. Eu sei que a gente consegue fazer uma live inteira só falando sobre saúde do pequinês, né? Mas vamos seguir aqui. Muito obrigado, doutor, assim, pela explicação, acho que foi maravilhosa. Mas assim, deixa eu estava até conversando aqui, até com a minha mãe aqui outro dia, na Europa, né, uma cidadezinha nova, é uma cidade de 10, que tem 1000 anos, né, ao contrário da América, né, que a mais antiga tem 500. Então,
E os canis? Agora eu vou perguntar para o Miguel ali, qual é o segredo do sucesso para se manter um canil de pequenês aí por muitos e muitos anos? Hein, Miguel? Eduardo, assim, no meu ponto de vista, em grande parte deve-se ao trabalho familiar, ou antes, à continuidade de todo um trabalho que já vem de trás, pais e avós. Eu, pelo menos, sou já a terceira geração com esta raça, e não foi difícil de dar continuidade, mas não é de todo uma coisa comum. Quando há esta partilha em família pela paixão por uma raça, não é difícil de manter, é necessário dar continuidade, é necessário fazer investimentos também em novos exemplares que têm que ser de alguma forma adquiridos, tanto a nível nacional como internacional, que é normal. Mas em grande parte o segredo está em passar o conhecimento à geração vindoura, no sentido de passar esta paixão para quem vem depois, não é? Isto, no fundo, é quase como um legado para se dar continuidade àquilo que se tem. Esta é a minha opinião. Não sei muito se bem, mas responde à questão. Mas assim, me fala um pouquinho assim, porque, pô, terceira geração. A gente aqui, cara, no Brasil, quando já tem duas gerações, já é o cara que, nossa, o negócio já está há muito tempo. Tu está falando da terceira geração. Sim. Então, assim, como é que você... No começo aqui da live, a gente falou de um padrão de 1957, né, que o Rui acabou de citar, não foi no começo, o Rui acabou de citar o padrão de 57, que era de um jeito, e agora meio que foi corrigido. É porque a gente sabe, né, criadores falam assim, ó, o cachorro tem que ser alto. Cara, daqui a pouco estão criando girafa, né? Se não der uma certa... alguma coisa que limite, eles vão fazer isso. Como é que é trabalhar ao longo de tu pegar o trabalho do teu pai, ou dos teus pais, e dar continuidade nisso? Como é que você puxa a... Porque, querendo ou não, você vai ter que seguir o trabalho... Né, aquele perfil daquele cara que bate o olho e vê, ah, esse cachorro aqui vem lá do canil tal. Então, poxa, como é que é seguir esse trabalho depois de tanto tempo e com as mudanças que vêm acontecendo? Não é fácil. Aquilo que eu posso informar é que, efetivamente, nós, ao longo das gerações, eu lembro-me de pequeninhas, nas décadas de 80, não ser um cão tão peludo, não ser tão farto em pelo. O pelo não era tão sedoso, e nós geralmente tivemos sempre cães de cor vermelha, como as raposas, no fundo era mesmo assim, nós chamávamos o vermelho de raposa, e o pelo não era tão farto como eu algumas vezes vejo em determinados criadores. Nós, na criação que fazemos, temos precisamente, eu digo que tenho duas linhagens de trabalho dentro da minha criação. Uma mais conservadora, que vai buscar muito da linhagem primária que eu tenho e que já vem dos meus pais e dos meus avós. E depois tenho uma outra linhagem com que também trabalho, que já está um pouco mais atual, vamos assim dizer, porque a pelagem é também muito mais farta e há ligeiras diferenças. E aquilo que eu optei por fazer, porque foi a minha estratégia, foi precisamente fazer aqui um encaixe, uma integração do novo com o antigo, mantendo características da linhagem com a que nós trabalhávamos, nomeadamente aquelas cabeças muito bem tipadas, aquela cara tipicamente em envelope, e aquele olhar muito imperial que eles sempre tiveram. Então, no fundo, estou a tentar manter as características em que nós olhamos para o cão e nós dizemos aquilo tem a minha origem, porque são características, são pequenos detalhes que nós vamos identificando. E, no fundo, fomos aplicando, ou antes eu fui aplicando, um pouco mais de pelo. Basicamente foi esta a grande diferença, foi a pelagem, porque muitas vezes aquilo que acontece, como houve esta alteração nas características do pelo, muitas das vezes acontecia alguns juízes fazerem esta observação de tem pouco pelo. Eu diria, mas foi sempre assim. Eu cheguei a afirmar isto. Os cães são assim, não têm tanto pelo assim, não é?
mas há uma exigência, efetivamente, até mesmo por parte de alguns juízes, numa pelagem mais frondosa, até ao chão, se for preciso. E eu recordo-me de anos como 85 e 86, 87, por aí, em que tenho fotografias dos avós dos meus cães na altura em que foram campeões europeus, e as fotografias não mentem. Há uma grande diferença, sim, de pelagem na altura, desse momento, pós anos de cá. Hoje o pelo faz um tapete, corre. Se for preciso, há criadores que têm que aparar o pelo para não tropeçar. E eu acho que isso é um exagero. E eu procuro manter aquele médio nível, vamos assim dizer. De maneira que tenha bastante pelagem, sim, frondosa, mas que mantenha as características com quem eu trabalhava, neste caso. E depois, como isto já é um legado que vem de lá de trás, há coisas que eu, se for preciso, eu consigo encontrar hoje em cachorros que têm agora perto de um ano, características de cães de 1980, ok? Há 40 anos atrás. E então, o que é que eu consigo afirmar seguramente que eu vou mantendo a raiz, vou mantendo a base do trabalho com o qual eu trabalhava, mas também nós criadores temos que nos ir adaptando, porque senão ficamos para trás. No fundo é mesmo isto. É muito difícil preservar aquilo que temos de trabalho de origem, porque no fundo existem muitas alterações. E depois, como não é do conhecimento de todos, aquilo que acontece é a raça vai sim sofrendo transformações, que são inevitáveis. Nós não conseguimos controlar isto. Porque são modas, é a tal história da cor, porque é mais bonita ou porque não existe. Então as pessoas depois procuram produzir aquilo que não há, porque pela diferença acabam por se destacar. Eu sou um pouco diferente, sou um pouco mais conservador. Ainda assim, gosto, atualmente, posso dizer que gosto muito dos resultados que vejo nas exposições em Portugal. Lembro-me, na altura, em Portugal, nos anos 80, em que, efetivamente, houve um boom da raça cá em Portugal e havia bastantes expositores na altura. Falamos do tempo de Pedro Albergaria, Marlene, falamos também do... John Bird. Do John Bird, exatamente. Falávamos da Manuela Serra, tínhamos a Maria de Galeão, de Espanha. Tivemos tanto criador a expor e a desenvolver a raça em Portugal. E, no fundo, curiosamente, com o John Bird, que foi também a quem eu adquiri na altura, nos anos 90, alguns cães, cães que já eram da nossa criação, conseguiram se destacar, vencendo em exposições posteriores à Mundial, com cães de minha criação, que ele ficou tão curioso e indignado, mesmo de estilo do tipo, mas de onde raio é que estes cães saem? Lá me foi pedir o registro, achei super interessante o John Bird, na altura, um homem zarrão, bem alto, e então veio ter connosco. Ah, diga lá uma coisa, então, mas você tem um pedigree do seu cão? Tenho, pois. Ah, então mostre lá. Depois ele lá esteve a ver e ele disse assim, ah, pronto, agora percebo. Afinal, estes cães têm a mesma origem que os meus. Então está tudo em casa. Tudo assim, tudo numa boa. Havia muito bem-estar também nas exposições, porque, no fundo, aquilo que eu posso dizer é uma raça que une as pessoas. É mesmo isto. Além de ser um cão imperial, tem uma personalidade muito própria, mas a paixão pela raça em si consegue unir muitas pessoas. E isso é bom, porque é possível e permite que sejam feitos trabalhos precisamente em conjunto com criadores, de forma a evitar o choque de consanguinidade genética e até mesmo para fugir daquele, como é que eu te explicar, daquela criação cega e fechada. Mas hoje em dia, ao mesmo tempo, também temos a boa capacidade de fazer exportação e importação de exemplares, o que é muito bom, porque permite-nos ir buscar sangue novo, ok? Eu cheguei a fazer importações, acho que todos os criadores em Portugal acabaram por fazer de alguma maneira importações, porque é uma necessidade, é mesmo assim, é uma necessidade. E em base a isto, eu hoje vejo um bocadinho dos meus cães quase em todos os criadores em Portugal, porque o trabalho já vem de trás e inevitavelmente alguém é capaz de dizer, ah, eu também tenho do sangue da tua criação
e porque ali também está um bocadinho, e no fundo eu consigo efetivamente identificar esses pequenos detalhes, mas é lógico, é tal e qual como eu também já, foi aquilo que eu disse, eu tenho uma linhagem original, mas também tenho aquilo que já é fruto do meu trabalho, e é isso que eu vou vendo nos outros criadores, que é a sua seleção, vão buscando cães que têm mais gosto ou pelo pelo, ou pela expressão, o tipo de rosto, que, porque no fundo o pequeninês tem um rosto, é mesmo assim, tem um ar diferente, cada linhagem tem o seu rosto. E no fundo é isso que nós vamos vendo um pouco aqui em Portugal, e não só, vamos vendo precisamente essa divulgação e essa transformação da raça, o que é fantástico. Basicamente isso, não sei se tem mais questão, mas fácil. De novo, é mais uma live inteira para a gente falar sobre essa questão do histórico, dessa evolução dos últimos anos, e também falar até um pouquinho sobre futuro, né? Sobre tendências, tendências que a gente está vendo aí daqui para frente. Mas antes disso, eu vou chamar o Carlos aqui, para o Carlos assim dizer, tá bom. Mas, cara, e aquele... Aquele pelo todo lá, como é que cuida daquilo lá, cara? Tem quantas horas cada pelo para cá? Aquele pelo todo, Eduardo, eu vou falar um pouco daquilo que eu faço e como eu faço, não que seja obrigatório fazer, não é? Portanto, é como eu trato. Acho que, em primeiro lugar, portanto, o cão tem que estar sempre escovado e tem que está sempre com o pelo solto e sem nós, para dar, fazer um, ter um crescimento saudável e a pele estar limpa. Bem, o que é que eu costumo fazer? Há dois tipos de banho. Há o tipo de banho para, de manutenção, para o cão estar em casa. Portanto, que eu costumo dar, portanto, usar um shampoo neutro e diluo, portanto, é 40-60, portanto, 40 de shampoo e 60 de água. Dou banho, portanto, porque faço uma lavagem de primeira lavagem, depois uma outra lavagem, ok? Mas antes do cão ir para o banho, como eu disse, o cão tem que estar sem nós e tem que estar com o pelo solto. Portanto, se tiver nós, a melhor coisa que nós podemos utilizar, na minha opinião, e é aquilo que eu faço, é farinha maisena. Farinha maisena, portanto, há pessoas que põem pó talco, mas o pó talco é químico. Os cães podem lamber e fazer mal. A farinha maisena não. Portanto, mesmo que eles lambam, não faz mal. E é um produto que desfaz muito bem o nó. O nó tira-se com uma cardadeira, vai-se abrindo devagarinho, que é para não partir o pelo também. Portanto, o cão, antes de ir para o banho, tem que estar livre de nós e o pelo penteado, ok? Isso é uma lavagem, portanto, para manter o cão em casa. Portanto, o cão que não vai à exposição. No final da lavagem, portanto, eu geralmente ponho 1,5 litros de água, uma colher de chá de óleo de aragã, e uma de café de óleo de ricínio. Portanto, todos nós sabemos as propriedades desses óleos, que são belíssimos para o pelo e para a pele, e depois seco o cão muito bem seco. Há bocado estávamos a brincar, eu e o Miguel, tudo depende do secador, tem que ser bem, bem seco, e depois pentear novamente. E, se possível, eu uso também um produto, um spray, que é à base de óleo de aragã, que fica, portanto, o pelo fica mais, sem criar nós, não é? Portanto, fica oleado, não é oleado, é... Está-me a faltar a palavra, bem, mas vocês penso que conseguem perceber. E pronto. Depois o banho, claro, nunca esquecer de limparmos bem as orelhas por dentro. Arrancar os pelos que existem por dentro da orelha, porque provocam muitas otites. As patas por baixo, os pelos das patas, para eles sentirem a almofada no chão, a almofada da pata no chão. Os olhos têm que ser sempre
limpos todos os dias, praticamente. Principalmente aos brancos, que é aquilo que eu praticamente tenho. Os brancos têm que se limpar todos os dias os olhos. É muito simples. Molha-se uma toalhinha turca num bocado de água morna, passa, limpa e depois seca novamente, muito bem seco. Mais nada. Há pessoas que me mandam mensagens a perguntar como é que você consegue ter os olhos dos seus cães sem ter amarelo em volta. E é isso que eu digo. E as pessoas ficam admiradas. Ah, só claro, não se pode deixar chegar ao ponto do cão ter aquilo tudo amarelo, porque aí já vai ser impossível. Vai ter que se cortar tudo, não é? E começar novamente. Portanto, isto é uma primeira, para termos o cão em casa. Depois também em relação às tosquias, do pequinês, eu quando não tenho cães, portanto, que vão à exposição, portanto são cães que estão em casa, eu faço tosquia e não tenho problemas nenhuns no crescimento do pelo deles novamente. Atenção, claro, se levarmos o cão a alguém que não sabe fazer uma tosquia e faz uma tosquia e o pente está quente, vai queimar a pele do animal e aí não vai nascer pelo. Agora, se for uma tosquia bem feita, não tem problema nenhum. O pelo volta a crescer normalmente, sem qualquer problema. Portanto, eu tenho vários cães tosquiados ao mesmo tempo, que não nos dão tanto trabalho. Claro que eles são muito mais bonitos com o pelo, mas também, para quem não consegue manter o pelo sempre em condições, eu, sinceramente, aconselho a tosquiar. Porque é melhor para o cão anda muito mais leve, não tem nós, não tem o pelo embaraçado, tudo isso. As unhas também, é um cão que cresce muito as unhas, tem que ser cortadas no mínimo 15 em 15 dias ou mês a mês, ok? E na minha opinião, a escovagem do pequinês deve ser feita no mínimo uma vez por semana, sempre com um produto, portanto, com óleo, para ajudar a desembaraçar o pelo e o pelo ficar, portanto, sedoso, não é? E se ficar com o óleo, ele não cria nós. É muito mais fácil depois, para a próxima, nós darmos bem, ok? O problema é deixar chegar aquele pelo todo a um limite. E aí é que já é um bocadito mais complicado. Depois existe um outro banho, que é o banho das exposições. É muito simples. Eu gosto de coisas muito simples. Portanto, eu dou um banho, a primeira passagem dou com o shampoo neutro e depois lavo duas vezes com um shampoo de volume, deixo atuar durante 3 minutos, ok? E passo por água limpa, enxágulo tudo muito bem e depois meto-lhe um creme, que vamos passar esse creme, portanto um creme de volume, ao correr do pelo do cão, portanto como se estivéssemos a fazer festas, ok? Durante 3 minutos, no final passamos com água e secar. Aí vai ao gosto depois de cada um, há pessoas que põem produtos para levantar pelo, lacas, tudo e muito. Eu não ponho rigorosamente nada, portanto, a única coisa que eu ponho, às vezes, é um spray tipo potalco, que é um spray que cheira bem, pronto. Só para ficar mais brilhante também o pelo, porque não vamos pôr óleo nenhum, porque senão o pelo vai ficar acamado, não é? Portanto, no fundo, é isso. Não sei se me falta alguma coisa, algum dos meus colegas, se me puder ajudar nesse sentido. Mas eu penso que falei um bocadinho isso. O mais importante, na minha opinião, humilde opinião, é o cão estar escovado todos os dias ou no mínimo uma vez por semana. Não deixar criar nós, porque se nós deixamos criar nós, acabou o pelo, acabou tudo isso, o cão fica sem pelo atrás da orelha, depois temos que cortar, depois o cão sofre. E então temos que ter muito cuidado. Eu na minha opinião, para mantermos um pelo saudável, o cão tem que estar escovado, sempre. Agora, isso é aquilo que eu faço. Cada um é livre de fazer aquilo que quer, não é verdade? Em relação ao branco, é mais difícil, não é? Temos que lavar com um shampoo próprio para brancos. Eu lavo com o shampoo nosso. Com as pessoas que têm assim, eu não tenho cabelo, mas há aquelas pessoas que já têm cabelos brancos. Então, há um shampoo no supermercado que é azul,
E diluímos esse shampoo, portanto, 40-60, em água também, e deitamos por cima do branquinho e esfregamos muito bem. Mas atenção com esse shampoo azul, é que às vezes o cão branco pode ficar azul. Não, tem que fazer espuma até desaparecer o azul. A espuma tem que ficar branca. Porque se espuma fica azul... Diz Eduardo. Que aceita qualquer cor, então não tem problema ser azul também. Não falámos do azul. Mas está bem, olha, quem sabe pega numa moda, não é? Ter um cão azul, pode ser que sim. No fundo é isso, Eduardo, portanto, não, a nível da cabeça, há cães que têm um pelo homogéneo, não é? E é todo por igual, e as pessoas penteiam para trás. Eu pessoalmente sou um bocadinho à moda antiga, como o John e a Miriam me ensinaram, que é, eu penteio o cão, puxo com um pente para cima aqueles pelos, e o que está maior, eu arranco, ok? Para o pelo ficar todo homogéneo e a cabeça quadrada, plana. O que é que eu vos posso dizer mais? Stripping do piquenês. Exatamente, minha querida, é isso mesmo. É isso mesmo. Porque. Depois a gente faz uma live só pegando o piquenês e fazendo ali. O trabalho. Fazemos, sim, senhora. Aliás, eu hoje até já tinha montado a câmara ali na onde eu lhes costumo dar banho, que era para exemplificar, mas disseram-me que não podia ser. Não, depois a gente faz, porque senão a gente já está chegando a quase 2 horas. E assim, eu preciso saber de vocês, porque o Miguel já nos falou um pouquinho da história do canil deles, e eu quero saber um pouquinho da história do teu, do Eduardo e da Geni. Só que assim, eu não, cara, daqui a pouco é 2 da manhã aí. Para mim... Ah, tá, é muito rápido. Da minha parte, o meu afixo, portanto, é Rosales. E vou explicar um pouco do afixo. Rosa, porque é a minha planta preferida e tem o nome dos meus filhos. E Los, porque é a terminação de Carlos. Ok? É Los. Rosa, apóstolo, Los. Eu comecei a criar, portanto, embora seja um apaixonado da raça já há muitos anos, comecei a criar a sério há 6, 7 anos. E a minha preocupação tem sido sempre... a morfologia dos cães, melhorar sempre, sempre, sempre aquilo que eu vejo que não está correto. Portanto, estudo bastante os pedigrees e tenho em mente um cão, ou seja, Rosales tem em mente o cão que quer e eu trabalho para atingir esse objetivo. E aí, claro, tem que haver muito investimento. Houve uma altura em que eu tive que investir num cão de narinas abertas, que a Gabriela conhece muito bem, que era o Gogol e julgou bastantes vezes, e na altura fui bastante criticado porque o cão parecia um papa-formigas, porque tudo isso, e o que é certo e verdade é que hoje em dia nós temos narinas abertas, eu tenho narinas abertas, os meus cães respiram praticamente todos muito bem. E isso, portanto, acho que é uma mais-valia para a raça. Portanto, nós como criadores temos que ver quais são... Nós como criadores, principalmente, temos que ver os defeitos dos nossos cães para podermos melhorar esses defeitos. Porque se nós acharmos que os nossos cães são perfeitos, nós nunca vamos conseguir chegar além. Nós temos que ver os defeitos. Primeiro os defeitos, depois as qualidades. Eu, no meu caso, vejo sempre os defeitos. Sempre. E tem que sempre melhorar. Pronto, e no fundo é um bocado isso. Deixa eu te fazer uma pergunta, assim, tu falou que tu gosta do branco, tu é uma característica, tu tem mais branco do que normal, você gosta dessa cor? Eu gosto muito do branco, sempre gostei muito do branco e do preto. Eu sou um homem ou branco ou preto, não tenho nins, ou sim ou não. Geralmente eu gosto muito do branco e do preto também. Claro que gosto
todas as outras cores. Eu também gosto do vermelho, também gosto do tangerina, também gosto de todas as cores, mas o que eu mais gosto é o branco. Ah, muito bem, muito legal. É, então, eu vou chamar... E claro, deixa-me só dizer, o meu objetivo também e o que eu tento fazer são cães pequenos. Pequenos, curtos, compactos, pesados e sem pescoço, obviamente. Esse é um dos meus grandes objetivos, é ter quadradinhos pequeninos, muito compactos e com uma cara aberta, uma cara de envelope. Não, uma coisinha que eu queria saber contigo, assim, tá, aonde que tu tá? Aonde é que eu tô? Qual é a cidade que você tá? Ah, pensei que queria saber onde é que eu estava. Tô em Lisboa. Lisboa. Não, beleza. E o pessoal, para te encontrar, faz como? Procura como? No Facebook, no Instagram? O pessoal para me encontrar, basta procurar de Rosales, aparece no Facebook, logo a minha página, ou meu nome. Muito bem. Então agora deixa eu trazer o Miguel de volta para ele responder para mim onde é que ele está. Então deixa eu trazer o Miguel aqui. Miguel, força. Miguel, fala para mim aonde você está. Não vai dizer que está em casa, né? Mas assim, em que cidade você está? Eu estou a viver atualmente em Almirim, perto de Santarém. Muito bem. E o pessoal para te encontrar faz como? Procurando Miguel Drummond no Facebook, eu estou lá. Esse pessoal precisa ter site do Sistema Pet, hein? Mas aí sim, depois a gente conversa. Eu tenho site. Então, deixa eu trazer agora o Eduardo aqui. Obrigado, Miguel. Vou trazer o Eduardo. Edu, fala um pouquinho para a gente aí como é que é. Primeiro, assim, onde você está? Né? Como é que o pessoal te acha? E fala um pouquinho aí do teu afixo aí, de como é que o pequinês entrou na tua vida aí, como é que é o teu canil aí. Tá bem. Vou falar exatamente. Olha, já agora estou em Sintra, que é uma cidade lindíssima, muito próxima de Lisboa, é uma cidade super romântica, acho que é um sítio ideal para o pequinês. Já agora, só vou fazer uma chega, uma ponte com aquilo que o Carlos esteve a falar do pelo do cão. Gostaria só de trazer o seguinte, para além daquilo que nós podemos fazer por fora, é importante fazer por dentro. Portanto, o tratamento do cão, para além de toda esta higiene, para este todo cuidado, far-se-á, independentemente se seja para a exposição, independentemente se seja para a companhia, far-se-á com uma boa alimentação adequada para que aquele pelo seja um pelo são. E o pelo são dois, é o pelo propriamente dito, como disse a juíza Gabriela, e o subpelo. Um subpelo muitas vezes vai embora e desaparece. E então muitas vezes temos um cão apenas com o pelo, que baixa, desaparece um pouco a juba do leão, que se aproxima se calhar mais à macaca, porque perdeu o seu subpelo. E é importante a temperatura, é importante o clima, o local onde vivemos e as condições... Senão fica um shih tzu, né? Senão fica um shih tzu, né? Como? Senão ele fica um shih tzu, né? Bem, mas também o subpelo... geralmente desaparece mais nas mudas, não é? Precisamente, também. Mas muitas vezes também é importante, portanto, o que eu ia dizer é estas temperaturas, a diferença de temperatura, sem, portanto, sem dúvida. Os cães mas, da Europa, mas, desta Europa mediterrânea... Mas Eduardo, se tu eu penso que se mantivermos sempre o cão escovado, nunca vamos dar tanta falta do subpelo. Porquê? Porque vamos sempre escovando e vamos arrancando sempre o pelo morto e o que facilita o pelo novo de crescer. O problema é quando não se escova e o pelo está lá sempre e não tem como sair e o novo não cresce. Entendes? Claro. Eu concordo contigo. As temperaturas também. Sim, mas isso ficou bem claro na tua exposição. Eu queria só trazer como complemento que para além do tratamento que fazemos no exterior do cão, há este trabalho da alimentação e depois o próprio... Exato. Com três condicionantes no pelo. Desculpa, exatamente. Todos os cães tibetanos têm esse problema do subpelo e de manter o pelo e não se dão bem em países sem teor de umidade. Graças a Deus, o nosso país... E o Eduardo está no sítio ideal, como eu também sou de Sintra,
e nós estamos aqui no microclima. Era isso que eu queria dizer, exatamente. Eu também estou em Queluz. Ah, pronto. É um país úmido. Portugal, hoje em dia, é um país úmido e é, não é nada mau. O clima não é da má. O rigor só acha que não é nada mau para o pelo dos cães tipo. Vá lá. Temos sorte. Desculpa. É verdade, concordo. Obrigado. Posto esta, só este acrescento aqui para a nossa conversa, portanto, irei então dizer o que é que me trouxe à raça e porque é que hoje estou aqui como aficionado e como criador da mesma. Só fazer aqui uma pequena partilha também, ver se consigo, para não estarem só a ver a minha cara e assim irão ver também mais alguma coisa para além de mim. O que é que me traz à raça? Portanto, desde pequeno acabei por estar ligado aos animais e aos animais e, portanto, um deles era a raça canina. Sempre tive cães em casa, sempre gostei muito de os ter por perto. A determinada altura, o meu avô paterno ofereceu-me uma cadelinha, cadelinha essa que era arraçada de pequinês. Essa cadela, portanto, era muito amorosa, muito querida, mas como a raçada que era, não teria aquelas características que eu estava aqui a falar, nem do leão, nem da macaca, era algo intermédio, portanto, não eram pequinês. Então, sendo pequinês, quis ter um pequinês na minha vida. E para ter este pequinês, fiz alguma procura, com dificuldade, porque, efetivamente, o que acontecia é que em Portugal, quando eu estou a falar desta pequena pesquisa, estamos na década de 80, a década que já o Miguel falou. Eu estou a posicionar no final dos anos 80, temos poucos criadores, temos poucas pessoas a expor. O grande impulsionador que havia trazido este sangue e vários exemplares para a raça Portugal tinha sido o John Bird, com o afixo Pecksville. Consegui encontrar uma cadela que ainda era da sua linhagem, portanto, mas muito distante, na Avoenga, portanto, ela era, os bisavós teriam da linhagem Pecksville. Entretanto, tive essa primeira cadela, queria ter um macho para acompanhá-la, portanto, e para desenvolver a raça, e, uma vez mais, acabei por procurar mais cães em Portugal, e sim o fiz, procurando todas as ninhadas, e descobri uma ninhada no norte, em que, aliás, norte não, mais zona centro, uma ninhada que era fantástica, era o macho era de uma linhagem que o Miguel também falou, que era Galeón, Espanha, e a fêmea, filha de dois Pecksville. Portanto, esse cão que eu adquiri é o Alexi, em casa chamava o Ling. O Ling é um cão maravilhoso, eu sinceramente até à data nunca tinha visto nada igual, era realmente um leão, um pequeno leão, era um cão leão, era da cor do fogo, tinha uma boa pigmentação, a cor dele era linda, o pelo, a cabeça, a estrutura, era um cão realmente muito bom. Com esse cão fiz algumas cruzas, creio que duas, com a Safira. Os cães, nunca, a descendência desses dois cães nunca foi próxima do pai, foi mais próxima da mãe, nunca consegui retirar algo similar ou parecido ao Ling. Por isso decidi procurar por uma cadela, uma fêmea, portanto, que eventualmente se aproximasse a este cão. Na tentativa, portanto, de o fazer, acabei por ter que ir fora. E então decidi procurar fora de Portugal, importar uma fêmea que reunisse mais características da raça e que assim eu pudesse melhorar aquela linhagem que eu comecei a desenvolver e que efetivamente ainda não era nem de perto nem de longe aquilo que eu pretendia. E numa exposição em que por acaso estava a mãe do Miguel a expor, juntamente com a irmã, que era uma delícia vê-la no ringue, estava uma juíza, essa juíza que julgou o nono grupo, é de origem russa, e ela própria era criadora da raça pequinês. E, entretanto, na altura, as redes sociais não estavam instaladas como nós temos hoje, nem criadas, nada que se pareça,
para contactar alguém, era por telefone, por carta, e era assim que fazíamos. Consegui o contacto dela através dos de contactos que fiz com o clube de canicultura, portanto, da Rússia. Deram-me o contacto da criadora e, entretanto, foi, não foi uma perseguição que fiz, foi mais um namoro com imensas cartas que enviei à senhora a tentar que ela me disponibilizasse um cão da sua casa. Ao fim de algum tempo, estou a falar em 2006, então consegui adquirir da parte desta criadora, Izmira Kabanovoy, uma cadela do seu afixo. E consegui importar pela primeira vez, portanto, uma fêmea, que era a minha Cathy, uma cadela lindíssima, um porte fantástico, uma cabeça também muito boa, quadrada, compacta, pesadíssima, um excelente pelo, os frontais super bem estruturados, os quadris também. Portanto, era aquela cadela que eu gostaria de ter, que eu gostaria de ter e queria cruzar com o meu cão. Lamentavelmente, ela teve uma vida longa e feliz, mas nunca me deu nenhuma cria. Não me deu nenhuma cria e, por causa disso, então decidi continuar a minha procura e adquirir uma outra cadela, ainda para este meu cão, que ainda era possível acasalar com ele. Essa segunda cadela que adquiri foi exatamente ao Miguel, à mãe do Miguel, portanto, do afixo Drummondville, que tem exatamente por trás o outro afixo que o Miguel também falou, que é o Pecksville, do John Bird. A cadela que adquiri teve o seu nome Yangshu, mas era tão fofinha, tão engraçada, que o nome de casa era Bebê. Com a Bebê, era uma cadela, uma pequinês regular, tinha as características de um verdadeiro pequinês. Tentei cruzá-la com o outro cão que eu tinha comprado também em Portugal, com o Ling, não o consegui, então foi necessário trazer mais uma vez sangue novo para a minha linhagem, para tentar conseguir construí-la, aliás. E uma vez mais, tive que não perseguir, mas encentar um novo namoro com a criadora Kabanovoy. E aqui foi mais complicado, mas consegui que ela me cedesse um macho esse filho de Europa ou do mundo. Sim, sim. Oi, Edu. Pelo que eu estou percebendo, você é o criador mais namorador da Europa, né? Olha, tem que ser. Tem que ser, é exatamente como namorar. Temos que conquistar alguém, porque ter um pequeno A é uma coisa, cedê-lo, partilhar com alguém é outra bem diferente. Isso faz com que, efetivamente, olha, agora estamos aqui a ver a Bebé, a Yangshu Drummondville, e entretanto tive que namorar esta criadora, convencê-la das minhas boas intenções, para que ela me pudesse partilhar o seu sangue, a sua preciosidade. E, efetivamente, então, ela cedeu-me o segundo cão, é o Sherry, cujo seu nome de casa era Lee. O Sherry, um cão muito compacto, portanto, toda a linhagem da Sunrise Dragon, não, da Kabanovoy, é toda ela de cães compactos, curtos, cabeças muito quadradas, o envelope está perfeito, os olhos também, já não é aquele olho saliente, é o olho que está nivelado, as narinas muito abertas, são cães bastante bons. Consegui cruzá-lo com a Bebé, efetivamente, deu-me várias crias, algumas delas fantásticas, e uma delas foi um macho que é o Tacos, foi o primeiro cão que eu entrei em ringue e que fui a uma exposição, e foi com esse primeiro cão que tive o meu primeiro excelente, o meu primeiro CCJ, o meu primeiro melhor da raça, enfim. Posteriormente, queria acasalar as minhas fêmeas, as netas e as filhas do Sherry com a Bebé, com outro macho, e foi necessário, uma vez mais, trazer novamente sangue novo. E esse sangue novo procurei novamente na Rússia, procurei na Rússia porquê? Porque hoje em dia os russos têm um grande amor a esta raça, está muito desenvolvida, há muitos criadores, linhagens russas que foram todas elas beber às linhagens inglesas, onde estava o bom sangue do pequinês, foram trazidas para a Rússia, desenvolveram, e bem, e uma vez mais, um país frio, com muita neve, ótimo para aquele pelo, para a robustez, porque o frio faz também com que os corpos sejam mais robustos, para além do pelo ser mais longo, o pelo sedoso, o subpelo aparecer a maior quantidade. Entretanto, então, optei uma vez mais pela Rússia, e desta vez tive um namoro um pouco menor, já com as redes sociais, através do Facebook, e contactei uma das criadoras de então, que considerava ser das melhores, ainda hoje dá cartas no mundo do quinês, que é Sunrise Dragon.
e adquiriu um macho, o Harrison Ford, isto no ano 2014. Este cão. Oi, sim. Tu tá só no segundo slide ainda? Não. Eu vou mexendo aqui, que era só para não estarem a ver a minha cara e depois ver mais umas coisinhas. Entretanto, com o Sunrise Dragon, eu tenho a possibilidade de cruzar estas minhas fêmeas com outros, as fêmeas essas que eram netas do primeiro, netas ou filhas, e então aqui trouxe uma vez mais aquilo de bom que há na Rússia, mais pelo, mais corpo, boas caras, e efetivamente consegui trazer para a minha linhagem um sangue muitíssimo bom. Para além disso, eu quis também trazer uma cor que eu adorava, que é exatamente esta, que é da violeta, e esta cor consegui cruzando uma das filhas do Harry, a mais clara das minhas cadelas, portanto com um macho de um afixo que também se encontra em Portugal, afixo esse que é o Laskimi. O Laskimi pertence a uma pessoa muito querida, que é a English, que vive no Algarve, e então fiz uma cruza de uma fêmea minha, a Hera, com ele, e dessa cruza, efetivamente, consegui o meu objetivo, que foi trazer esta cor para o meu afixo. Entretanto, do meu afixo, o que eu encontro hoje, o ponto onde eu estou, é realmente este cão que temos estado aqui a falar, e um dos exemplares que efetivamente é o meu ponto de chegada é este que está aqui. Foi o último cão que eu expus no passada semana. É filho não da Violeta, é filho da Margarida, que é a irmã da Violeta. Eduardo, passa o outro slide, está sempre o mesmo. Está? Então não percebo. Tá. Eu tento passar, mas queria que visse. Mas está sempre um cão cinzento metido no meio da relva. Ah, não. Como é que é possível? É sempre a Sherry. Tens que ir ao lado esquerdo e clicar no, nos... Vou ver. A gente já sabe que tu gostas do bombom Sherry, mas não tanto, né? Não, deixa-me ver. Violeta, o Harrison e outro. Já estou a ver o que tu atingiste. O Harrison. O William, sim. Mas estão a ver agora? Sim, o Cirus. Ah, estão pronto. O Dinis. O Tagus. O Tagus. O Já foi meu genro. O Sirius. Aqui o William. A Violeta. A Sarine, e por fim, este que eu estava a falar da última exposição. Pronto, e basicamente, o que é que eu procurei fazer? Procurei trazer sangue novo para Portugal, procurei trazer para a minha linhagem mais estrutura, mais pelo, sem ser um pelo excessivo, portanto, continuamos a ver o cão debaixo do pelo. Para além disso, é o meu humor ao pequinês propriamente, reuni condições para poder ter alguns exemplares, vários, e espero no futuro poder dar continuidade à criação desta raça, que ocupa um grande espaço na minha vida e um espaço ainda maior no meu coração, porque ocupo imenso tempo com eles, que me dá imenso prazer. Pronto, é este que é o meu fixo, é o Peck Seddon. E Peck Seddon quer dizer... Meu querido... Chineses. Meu querido, deixa-me só dizer-te uma coisa, se me permites... Sim. Deixo e além desses cães todos que tu apresentaste, na minha opinião, além desses cães todos que tu apresentaste, e na minha modesta opinião, tu tens um cão super maravilhoso, que é super curto, super compacto, com uma cabeça lindíssima, e que une das melhores linhagens do mundo. E tu tens que ver esse cão com olhos, porque ele é lindo. Eu já o tive comigo em minha casa. Pena tenho ele não poder ter cruzado, não ficou grávida, não é? Mas é não, esse cão tem as melhores linhagens, tem as três melhores linhagens do mundo. Não, estou a falar do Fred. O que ele estava. Não, mas há um cão que realmente
que é mais do que isso. Não, eu por acaso não estava a pensar no Fred, estava a pensar no filho do Fred. Não leve de mal, amor. Não, mas não, não levo, não. Queria dizer era isto. Porque eu tenho na minha casa um cão, que acontece isto num país como o nosso, felizmente, e porque nos damos todos bem, nos conhecemos, e a relação claro. Que temos é ótima uns com os outros, é que eu tenho um cão que reúne o sangue das quatro pessoas que estão aqui. E então, que é, este cão, que é o Tarsus, é filho de um cão da GNI, cão esse que é filho de uma fêmea da GNI, com um macho do Carlos. Por sua vez, é filho de uma cadela... O meu vovó. Que é filha da bebê. Pronto. E aqui está o cruzamento de toda a nossa raça. Mas agora esse não falaste. Fora. Eu não falei, não. Não falei. Estes são os que marcaram a minha linhagem, porque eu não tenho mais descendência ainda. Portanto, se mas esse aí, vou-te contar. Se você não quiser, pode mandar para o meu canil. Da minha casa não sai nada. Não sai nem... Só sai quando são pequeninos. De resto, ficam todos cá. Está bem, meu querido, acredito. Olha. Olha este que admirem, olha. Estão a ver? Carlos. Tem que começar a fazer o namoro com o Eduardo ali para Ah, nós já namorámos há muitos anos. Há muitos anos já. Aqui entre nós estamos aqui, nós namoramos todos. Então, nós trabalhamos em conjunto. Vai rolar o PEC lá pro Carlos. Mas deixa eu. Pessoal, já são quase duas horas. Claro, e daqui de casa rola para ele também, não tem problema. Isso connosco não há rigorosamente problema nenhum. Genia. Eu só gostava daqui de acrescentar uma coisa muito rápida, mesmo muito rápida, que nós devíamos fazer uma outra live, e nomeadamente. Porque nós gostávamos imenso de atingir um target de pessoas que são criadoras, mas não são, ou seja, não têm a experiência e a base que nós temos, e de poder contactar com esses criadores e tentar fazer com que eles trouxessem para a criação deles chineses com o padrão da raça. Eu acho que isso é extremamente importante, falar com aqueles criadores que tem cães registados da mesma, mas é o pequinês, o pequeno A. Pronto. E isso era um dos grandes objetivos do clube, do nosso clube, de falar com esses criadores também, ensiná-los um pouco e fazer-lhes ver o quão importante é o padrão da raça e ajudá-los nesse sentido. Portanto, estamos dispostos a isso. Por isso, como vê Eduardo, não somos egoístas, nem queremos ser tão pouco. Para melhorar a raça, nós estamos aqui e é isso que nós pretendemos mesmo fazer, é melhorar a raça em Portugal. Não, com certeza, com vocês assim unidos e fortes assim, com certeza a raça vai melhorar. Geni, então fala um pouquinho aí do teu afixo, antes da gente ir pro encerramento aí. Vou tentar ser breve, Eduardo, porque já muito nos alongamos. Isto é como andar de bicicleta, nunca se esquece, quanto mais sabemos, mais queremos saber e mais queremos aprender. Ora, eu no meu caso costumo dizer sempre que a culpa é dos meus pais. E é dos meus pais porquê? Porque a minha mãe, descende de famílias que se situam no sul do Algarve, uma zona muito procurada pelo turismo para fazer férias, nomeadamente os ingleses. Ora, a minha mãe pequenina já via as senhoras inglesas a passearem os seus pequeninos lá pelas ruas do Algarve e ficava louca. Louca. Entretanto, casa com o pai e pega o bichinho ao meu pai. As irmãs do meu pai, por influência da minha mãe, conseguem arranjar, portanto, exemplares da raça. E qual não é o meu espanto quando no Natal antes de eu fazer 6 anos, o meu pai, de conluio com as irmãs, me decide oferecer um pequenês, o Rex. Eu fiquei felicíssima da vida, assumi logo, naquela altura, a responsabilidade daquilo que era ter um cão, e as minhas tias, nomeadamente uma delas, na altura,
clientes do doutor Rui Gonçalves, aqui presente, e eu lá fui pela primeira vez com o Rex à consulta veterinária ao doutor Rui Gonçalves. Portanto, não vamos falar em anos, vamos ficar por aqui, porque não queremos que se saiba que somos uns dinossauros. Daí em diante a coisa foi progredindo, começou a haver a curiosidade de criar, de ter os bebés, porque efetivamente é delicioso acompanhar toda a gestação, o trabalho de parto, o ajudar a criar os bebés, é fantástico. E então veio efetivamente a vontade de criar e eu, como sou uma miúda muito sortuda, na altura já tinha uma amiga minha que tinha um chinês que era campeão de Portugal. E sorte a minha, a Maria da Graça, emprestava-me o pãozinho para eu retirar as pontas que dei. O Geni está falhando, Geni. A família depois, com o tempo, foi crescendo. Estamos? Voltamos. Vamos ver se vai. Voltei? Voltou. Quer dizer, a família, essa família que de piqueneses com o tempo foi esmorecendo e veio então a necessidade de adquirir novos exemplares. Eu na altura já tinha uma idade mais crescidinha, como se pode dizer, e o que é que eu achei? Já eras velha! Eu achei que se estava na altura de comprar... Diz? Já eras velha! Sim, sim, sim. Eu na altura achei que estava na altura de comprar um piquenês, então eu tinha que ir aquilo que queria e aquilo que eu queria era um piquenês dentro do padrão da raça. Fiz um estudo de mercado, como é óbvio, porque eu sabia perfeitamente aquilo que queria. Nomeadamente contactei tanto o Miguel Drummond como o Eduardo Fernandes. Na altura nenhum deles tinha exemplares disponíveis e então tudo o resto que havia não era bem aquilo que eu pretendia e decidi então importar. Na altura decidimos pela importação. E trouxemos para Portugal 4 exemplares da raça, 3 fêmeas e 1 macho, que são a base de todo o trabalho que temos feito até à presente data e que muito nos orgulha. Nós, pelo que procuramos e que sempre temos procurado, e eu falo de nós porque... Eu, como eu digo, a culpa disto tudo é dos meus pais. Nós, portanto, trabalhando em conjunto, aquilo que procuramos, acima de tudo, é a morfologia. Depois, como eu costumo dizer, tudo o que vier... Existem coisas das quais eu não prescindo, independentemente do tamanho, porque eu, na minha humilde opinião, acho que o peso que existe no escalão da raça deve ser considerado meramente indicativo e não taxativo. Porquê? Porque, e como eu ia dizendo, na minha opinião, aquilo que eu procuro... compacto, robusto, rento ao chão, surpreendentemente pesado. Ora, se tiver um cão enorme, super comprido, e ter um cão muito curto, muito atarracado, muito robusto, muito como eu defendi, para mim é fantástico. Pese embora o estalão da raça nos fale em 5, no meu caso, se tiver 6, é algo que não me choca de maneira nenhuma.
como eu estava a dizer, a culpa de tudo isto é dos meus pais, daí o afixo de chamar Mai and Tai, Mai de Maria e Tai de António, Mary and Anthony. O resto, acho que as pessoas têm vindo a conhecer o trabalho sincero e honesto que fazemos, o trabalho que fazemos, a preocupação que temos em trazer qualidade à raça. O mais importante para nós na qualidade, como já referi, passa pela morfologia e, obviamente, pela saúde. O piquenês tem que ser saudável, até para deixarmos de ter os problemas que o Dr. Rui também identificou na raça. Há coisas que me custam. E eu tinha dito que não ia falar sobre isso, mas já aqui falámos em exposições caninas. E eu não consigo deixar passar, porque a minha forma de ser e de estar na vida é: entristece-me muito ver muitas vezes nas exposições caninas não correm como deveriam correr, porque nós temos em Portugal Bobs da raça, que é um título, um prémio que este Canicultura atribui ao cão daquela raça que mais pontos adquire ao longo do ano em determinado número de exposições. Portanto, e nós temos efetivamente exemplares que envergonham a raça. E isso a mim deixa-me triste, porque o sentido das exposições não deve ser esse. Nós, quando vamos às exposições, vamos à procura de uma opinião credível de um juiz da raça. Verdade seja dita que nem todos os juízes podem ser especialistas da raça, mas as coisas devem ser levadas com alguma seriedade. E como alguém também referiu, que eu agora não me recordo, nós não temos que pensar na exposição como um show, não temos que estar a pensar no espetáculo que é o final da exposição. Nós temos que estar a pensar, efetivamente, dos exemplares que estão em rinco, qual é que mais se adequa ao padrão e ao estalão da raça. Porque não é justo utilizarmos as exposições caninas para ensinarmos as pessoas a criarem mal. Porque então, se assim fosse, eu andava a criar girafas, como muitas vezes comento com caras e comento com igual. Não é esse o intuito. Não é essa a minha postura na raça. Aliás, eu tenho uma situação muito engraçada, conto sempre, que é a seguinte. Eu, portanto, vi numa determinada exposição que a nossa raça iria ser avaliada por um juiz especialista da raça. Então logo me apressei a fazer a inscrição e achei muita graça, porque quando chego à porta de ringue, tinha um exemplar meu e um exemplar macho do Carlos Calhas, e o juiz olha para mim e diz-me assim: olha, minha menina, posso-lhe fazer uma pergunta? Eu digo: pode, diga. A menina traz-me pelo ou a menina por baixo do pelo? Eu humildemente sorri e respondi. Portanto, é essa resposta que eu venho procurar, embora na minha humilde opinião, eu acho que sim. Efetivamente, tenho que frisar que saí de lá com uns relatórios excelentes de ambos os exemplares da raça apresentados, e que foi muito gratificante saber que tanto eu como o Carlos estávamos no caminho que seria aquele que podemos considerar. É isso que pretendo continuar a fazer, se a vida assim o permitir. Muito obrigada. Então, muito bem. Deu. Agora, deixa eu chamar todo mundo aqui de volta, beleza? Eu vou passar a palavra para você, a gente estourou mais do que estourado o tempo. Sério? Com o Carlos ali, que o Carlos já está levantando a mão, depois eu passo para a Gabriela, para o Rui, e aí depois para o Miguel, para o Edu. Oi. Depois eu dou uma olhada aqui, mas para vocês se fazerem as últimas considerações de vocês antes da gente encerrar, pode ser?
Pode, sim. Então vamos lá, Carlos, a palavra está contigo aí. A palavra vai estar comigo. Eu penso que há uma falha muito grande da maior parte dos criadores, que é não terem um cão em mente. Ou seja, vão atrás das modas. Eu penso que todo criador deve ter o seu cão em mente. Aquilo que quer criar. Aquele cão que você vê em qualquer lado e diz assim, aquele cão é Rosales, por características no cão. E a maior parte dos criadores não seguem essa linha. Portanto, fazem um pouco por modas. Olha, agora tem muito pior, agora é F5 curto, agora é F5 não sei o quê, agora é... E vai assim um bocadinho. Portanto, o meu conselho é, pá, criem um cão na vossa cabeça, o cão que vocês querem para o vosso canil, porque todos nós gostamos de coisas diferentes, não é? E trabalhem nesse sentido. Mas já agora, reforçando aquilo que a Jenny disse, realmente as exposições, claro que algumas já fiquei satisfeito, não por ganhar, calma, não por ganhar, mas sim pela boa avaliação do juiz. Porque realmente as exposições, aqui em Portugal pelo menos, não sei, se eu fosse aprender a criar ou tentar aprender um pouco mais, porque eu sou um leigo, eu tenho 6 anos, eu estou a aprender, não iria aprender grande coisa, porque muitas vezes não há grandes coisas para se verem ali. Eu vejo muito pelo, mas depois há muita outra coisa que não se vê, vê-se coisas completamente, às vezes, fora do padrão, que não deveria de acontecer em exposições. Mas o meu conselho mesmo é cada um de nós criar o nosso cão na cabeça e lutar para ter esse cão. E ter atenção às cruzas e não cruzar defeitos com defeitos. Sabemos se um cão não tem uma linhagem que não tem um testículo, não vamos utilizar esse cão. Sabemos se um cão tem problemas de prognatismo, então não vamos utilizar este cão. Quer dizer, tentar fazer o melhor possível para a raça, não é? Não é nada, gostei muito desse bocadinho, adorei ouvir vocês todos. Espero voltar a estarmos todos juntos. Obrigado, Gabriela, e ao Dr. Rui também, por estarem aqui presentes e por terem sido tão esclarecedores. E aos outros meus colegas de criação, beijinhos e bye-bye. Gabriela, boa noite, está contigo a palavra. Está mutada, tá? Só tem que desmutar aí que você se mutou aí. Clica ali o silenciar, Gabriela. Tem razão. É que eu estava aqui a rir e também não queria que eu me ouvisse a rir. Por causa da boa disposição ao fim deste tempo todo que estes nossos amigos conseguem manter. É assim, eu não sou propriamente a pessoa mais... politicamente correta do mundo. Eu sim sou um dinossauro. Eu lembro-me do Miguel Drummond, pequenino, com a irmã, pequeninos, arrastados pela mãe, e já tinham a paixão dos pequeninos, portanto, vejam lá os anos em que eu já cá ando. E acho que nós hoje em dia vivemos num mundo em que as coisas correm muito depressa, as pessoas têm acesso até através da internet, por um lado é muito bom, e daí nós estarmos aqui a utilizá-la, mas por outro lado é muito mau, porque aprende-se muito depressa, lê-se tudo muito depressa, vê-se muita fotografia, muitas delas mexidas, tem-se acesso a coisas muito depressa. Criar cães, estudar uma raça, é uma coisa que demora. Tem que se ver muito cão, tem que se falar com muitos criadores, tem que se mexer muito em cão. Eu vejo muitas vezes as pessoas de lá de fora do ringue, dizem, mas porquê é que aquele cão ganhou e não ganhou o outro, se o outro é mais bonito? Mas não chega só a ser bonito, lá está. Tem que ter as características o mais perto possível do padrão, do ideal que é o padrão. E não se pode julgar sem mexer, sem ver perto,
sem estudar a expressão. Portanto, eu fico muito contente, pelo menos nesta raça, que haja os apaixonados. Eu lembro-me do tempo em que havia grandes criadores, grandes cães, e que de repente desapareceram. Isto é um bocado, funciona, lá está, um bocado por modas. Às vezes um cão, uma raça entra mais na moda, depois há outra raça que entra mais na moda e as pessoas são levadas, o público, digamos assim, é levado para a raça que está mais na moda. E felizmente eu tenho notado que nos últimos anos o pequinês tem reaparecido e posso dizê-lo, eu julgo em muitos países com muita qualidade e fico muito contente por haver vários criadores em Portugal que se dedicam a esta raça e que estão de facto interessados na qualidade. Pronto, no fundo é só isto. Estou muito contente por me terem feito este convite, acho que isto é muito importante. Boa noite e obrigada. Boa noite. Não sei se... Estamos ouvindo, a palavra está contigo. Boa noite. Eu acho que tinha caído e, portanto... estou aqui um pouco surpresa. Quero agradecer ao Clube do Pequinês este chamamento para esta live para colaborar na parte de saúde, que é muito importante na seleção que os criadores devem fazer dos seus animais. A raça é uma raça muito bonita, é uma raça muito antiga e merece todo o empenho que vocês colocam nela. Estarei disponível para mais algumas dúvidas que entretanto surjam. Muito obrigado por esta participação. Boa noite a todos. Edu, está contigo a palavra, boa noite. Boa noite, olha, antes de mais queria-te agradecer a ti por nos ensinares, nos auxiliares e permitirmos estarmos aqui a conversar e partilhar este nosso amor por esta raça. Esta raça que é uma raça de um cão, o melhor amigo do homem. Nós temos sorte de termos muitos amigos, eu tenho cerca de 30 aqui em casa e sinto-me um privilegiado por isso. Agradeço também aos demais pela partilha, foi fantástico. O que aprendi aqui com a Gabriela, com o Dr. Rui, foi muito bom o que trouxeram, efetivamente, porque aprofundam mais os nossos conhecimentos e revivam as nossas memórias. Aos meus mais colegas parceiros, um obrigado, que é sempre bom estar convosco, especialmente presencialmente, como temos a sorte de o fazer, de partilhar, como partilham imensa coisa comigo, como é o caso da minha querida Jenny, do Carlos, do Miguel, que também só agradeço, e aqui estamos a fazer para todos vós com o maior gosto e esperemos que existam mais eventos como este. Muito obrigado e boa noite a todos. Boa noite, Miguel, a palavra está contigo. Boa noite, Eduardo. O que é que eu posso dizer? Posso agradecer desde já a oportunidade, porque sem dúvida alguma não é todos os dias que um evento desta natureza se proporciona. É importante, a nível nacional nunca se fez nada em Portugal deste género, e no fundo é um primeiro passo também para ajudar a unir não só criadores como também amantes da raça e perceberem que existe disponibilidade, acima de tudo, por parte dos criadores em manter e dar continuidade à raça que já existe há tanto tempo. É interessante encontrar aqui a Gabriela Veiga. Já faz saudades, relativamente aos tempos de exposições, que eu tenho estado um pouco fora do mundo do show, mas sem dúvida que fica também aqui a promessa de que certamente e em breve voltarei a estar presente. Mas a vida de criador é mesmo assim, nem sempre estamos presentes no mundo do show, mas ele faz parte, porque é sempre importante também pormos aquilo que criamos a ser avaliado para termos uma opinião externa. E também para ajudar na divulgação da raça, como é óbvio.
A todos, aquilo que eu posso dizer é um muito obrigado por também estarem presentes e venham mais oportunidades como esta. Muito bem, deixa eu botar a Geni. Boa noite, Geni, então, deixa eu ver se está mutadinha. Está mutada, tem que desmutar aí, Geni, isso. Pode falar. Boa noite, Eduardo, mais uma vez. A mim cumpre-me agradecer-te muito pela disponibilidade de nos acompanhares nesta aventura. Muito agradeço à Gabriela e ao Rui pela honra que nos deram de compartilhar connosco um pouco da sabedoria deles. Aos meus colegas criadores, eu agradeço todos os dias, porque sem eles isto não era possível. O facto de nós conseguirmos trocar ideias, alicerçar conhecimentos e fazermos um trabalho conjunto, não tem preço. Portanto, o meu enorme agradecimento também para eles. Obrigado. Então, muito obrigado a todos aí, a Gabriela, ao Miguel, ao Carlos, ao Eduardo, a Geni, ao Rui, né? É quase meia-noite aí na Europa, né? Então, mas assim, eu sei que falar de cachorro é uma coisa que a gente fica até as 4 da manhã facinho. Você já deve ter feito isso várias vezes, estou acostumado a virar a noite aí cuidando de ninhada, de filhotes e tudo mais. É um prazer enorme. É, teve muita coisa, mas muito, acho que não foi nem metade do conteúdo da live que vocês propuseram aí, a gente fez o máximo possível, mas isso significa que tem conteúdo aí para fazer mais coisa bacana pela frente, a gente vai ver se a gente começa a organizar alguma coisa legal aí pela frente. Meus convidados, se permaneçam aqui depois da vinhetinha final. Se você está chegando aqui pela primeira vez, não esqueça de se inscrever no canal, dar o like, curtir a página, fazer todos esses negócios aí de youtuber, aí, essas coisas aí, façam aí. A gente tem bastante conteúdo sobre sinofilia, tá? A gente tem, normalmente a gente faz, agora a gente está fazendo uma live por semana, com certeza, mas a gente passou aí quase 2 anos fazendo 2 lives sobre raça, tem mais piquinês também, com a Geni, que esteve aqui com a gente. E a gente fala sobre sinofilia. Agora, sábado, a gente tem uma surpresinha para vocês. Então, se inscreva no canal, porque vai ter uma surpresinha para vocês. Uma boa noite, um bom descanso para todos. Cuidem-se e até sábado com a surpresa, hein? Sabemos que os criadores têm muito pouco tempo para cuidar da divulgação de seu trabalho na internet. Mas tudo mudou com a chegada do Sistema Pet, uma solução completa de gestão e marketing para criadores de cães e gatos. A plataforma gera um site moderno, eficiente e inteligente, focado especialmente para a melhor visualização do trabalho de criadores. Contamos com várias formas de deixá-lo destacado no Google, facilitando que seja encontrado pelos clientes que desejam um criador sério. Acesse o sistemapet.com e apareça para o mundo agora!